Já tá arrumada, Ângela? Já. Vamos começar nosso vídeo, então? Vamos. Então tá, vamos... Eu quê? Eu quero que você conte sua vida, porque você falou que você nasceu nesse lugar aqui, é isso? Eu nasci. Nesse lugar. Nasci, depois eu mostro pra você onde eu nasci. Por que, que a gente não vai lá agora? Você quer ir lá? Vai, porque aí a gente já pega a energia do lugar. Eu acho legal. Ah, legal. Vamos? Aí, é a pé ou de carro? Você quer ir de carro? Vamos. Longe, tanto faz. Ali em casa. Eu nasci aqui na minha casa. Nossa, tem que dar volta nessa rua. Tem que dar volta. É? Mas vamos de carro, então. Vamos de carro. Depois a gente termina aqui. Tá bom. Que aqui o que que é? Vamos explicar pra turma. É, aqui era... Antigamente, meu pai plantava arroz aqui. Aqui era um brejo. Daí eu, como ele queria fazer o restaurante aqui, daí eu doei pra ele, pra ele fazer o restaurante. Ele que é seu filho? Ele é meu filho. E como é que chama o restaurante? É Rancho Vicenza, é o nome da minha mãe. Ah. Assim, é homenagem à minha mãe. Minha mãe é Vicência. E ele pôs Vicenza. Homenagem à minha mãe. Legal, então nós vamos terminar o vídeo certinho, comendo aqui no restaurante, porque vai ser o ponto alto, né? Ah, bom. A não ser que a sua história seja tão mais interessante que o povo vai ficar só na história. É, né? Vamos lá, então. Vamos lá pra sua vida. Vamos lá pra onde você nasceu. Vamos lá. O restaurante também vai ser importante, né? Porque sabe que é a capivara. Meu pai veio morar aqui, ele era de Gonçalves. Uhum. Ele veio morar aqui em a prisão de 46. Ele veio morar aqui. Porque você acha que a terra era barata? O que é? É que Gonçalves nasceu 7 filhos lá. Então a minha mãe achou muito ruim porque ficava doente, as crianças tinham que fazer o quê? Pôr na cangalha. Pôr a cangalha num burro e jogava metade da criançada para um lado, metade para o outro. Jacá. É. Para poder vir para a cidade. Daí ela desacursou lá e comprou aqui. Quando meu pai comprou. Tinha a cidade mais perto, é isso? Campos de Jordão, né? É, Taubaté, São José, tudo é mais perto, né? Porque aonde ela morou, nossa, era... Fim de mundo. Fim de mundo, era Serra dos Crioulos. Hoje é Novo Mundo. Ou Mundo Novo. Mundo Novo, acho que é esse mesmo. É, eu morava lá. Papai nasceu lá. Minha mãe nasceu na Barra do Lambari. Vieram pra cá. E que era? Daí eles compraram isso aqui. Uhum. Ficou devendo a metade. A metade eles pagaram. Com um ano, meu pai pagou o resto. Meu pai era trabalhador. Nossa, mas qual que era a atividade dele? Meu pai, ele negociava. Meu pai, ele tirava leite, plantava. Ele trouxe 16 caboclos da Serra dos Crioulos. Ah, é? E ajudou ele aqui plantar. Mas daí virou camarada dele aqui, não? É, empreiteiro. Ele era meieiro. Meieiro. Mas e as pessoas moravam aqui? Morava tudo aqui. Nossa, ele trouxe de lá, então? Trouxe de lá, da Serra dos Crioulos. Daí ele nasceu aqui. Aqui nesse lugar? 7 nasceu aqui. Nossa, tinha que vir aqui, não é possível. Tem que 7 nasceu lá. Uhum. Aqui tá diferente. 14, então, foram? São 14 da minha mãe e 3 é dele. 3 é só então, dele. Então, ele era viúvo, uhum. Casou com a minha mãe com 16 anos, teve 14 filhos. Legal, precisa aqui. Fechar aqui, né? Melhor, né? Tá chovendo? Ah, mas daqui a pouco chove, né? É. Melhor fechar. Ah, vocês só estão gostando dessa história. Então.
Ah, que lugarzinho gostoso. Então... O que sobrou dele é aquela casinha lá que você tá falando? É, que tinha paiol, que tinha... Aqui tinha cambota pra poder... Fumo. Fazer o fumo. Uhum. A gente era criança, a gente ajudava ele a fazer o fumo. Ele plantava, na realidade. Sobrou alguns pés de fumo desde que ele morreu. Ah, você guarda ainda eu lá? Eu guardo a Vamos lá do lado do pé dele. De fumo lá, porque tem isso aí... Aqui, tem ali na frente. É memória do seu pai, né? Esse aqui é... Vai saindo a semente e vai nascendo. Vocês fumavam? Eu fumei. Fumou? Fumei muito. É. Quando eu tinha 9 anos, papai dava fumo pra gente experimentar. Eu fazia o já escutei muita história desse, até mais novo. É, daí dava pra gente. Daí eu acostumei a fumar. Daí eu larguei mão, não quis mais. Mas você fumava, enrolava na paia do milho? Na paia. Eu fumava... Eu comprava pouco, eu comprava nas vendas. Uhum. Mas eu comprava mais enrolado na palha. Daqui mesmo, né? É daqui mesmo. Escuta, você falou que a casa era diferente, né? É, a casa claro. Era diferente, lógico. Era de madeira, as colunas, que era? Ou já era de tijolo? Ele era de pedra. Ah, de pedra? Ele era assoalho. Ah. Isso aqui eu aterrei, foi aterrado. Uhum. Ele era de assoalho. Ele... Ah, era casa de assoalho. É... A casa então de era... assoalho, ele tinha porão. Porão. É. Dava para entrar no porão? Não. Era não mais dava. Parejar, era, né? Sim, é parejar. Uh-huh. É. Daí é muita cobra, essas coisas. Daí eu resolvi cimentar tudo. Ô Ângela, eu quero saber que número dos irmãos que você era. Você tá no meio, você tá nos primeiros? Eu sou a segunda do último. Então você é a penúltima. Eu sou a penúltima. Penúltima. É. Então você não pegou a sua mãe fazendo dieta, resguardo, nada, porque você não viu essas coisas, né? Não, não via, mas eu sei que a minha mãe... Eu lembro do Carlos, meu irmão, que foi o último, que a minha mãe teve um problema. Então o Carlão nasceu com 5 quilos. Então ela era baixinha, ela era menor do que eu. Uh-huh. E daí ela teve um problema, daí teve que ir pra... Aparecida do Norte, ela teve o Carlos lá, na Aparecida. Vocês levaram para Aparecida? Aparecida. É, por causa do hospital? Levou, não sei por quê. Ah, eu acho que é por Messa, eu tenho, hein? Tô achando. No, é porque ela quase morreu. É. Daí o Carlão nasceu lá, daí deu uma doença no Carlos, que ele secou, ele ficou seco, seco, seco. Daí tinha um médico em Campos do Jordão, dava a injeção na barriga dele. E benzedor, você não lembra de ter ido para benzedor? Já, eu mesmo levava meus filhos. Não, mas benzedor. Digo assim, por causa do Carlos. Do Carlos, o problema já foi, dele. Foi. É. Eu era pequenininha, mas... Mas você lembra assim, disso? Assim, é. Ah. Que é a diferença de idade que você tem do Carlos? Do Carlos são... são 2 anos. 2 anos. É. Mas deve ter durado. Mas assim, conforme a doença foi evoluindo, eu fui crescendo. Foi crescendo e vendo e sabendo vendo de tudo, né? O a doença dele... Dizem que era doença de macaco. Ah, que é? A minha mãe falava. Mas outros falavam que era a tripa virada. Eu não sei, antigamente, eu era pequena, eu via muito essas coisas. Doença de macaco ou tripa virada? Uns falaram falavam que era doença de macaco. Porque ele ficou tão, assim, tão magrinho, tão seco, que, nossa, ele acho que... Ele salvou por Deus. Eu escuto falar assim que criança que nasce muito acima do peso é quando a mãe é diabética, né? Mas minha você tá mãe me... é diabética. Ela era? Ela era diabética. É. Agora, se era, se né? tem na relação... época, eu não vai dar pra saber, né? Não tenho, se alguém souber pelos sintomas que a senhora tá falando, coloca aí nos comentários o que poderia ter sido, né? É isso. O que é associado com esse nome. Eu vou ver com a Lourdes, minha irmã, que eu tenho... Que é mais velha. Ela é muito mais de idade do que eu. Ô, Ângela, então conta pra nós como que era essa casa aqui, o terreiro em volta devia ser diferente. O que você lembra da sua infância aqui? Da minha infância tinha um paiol aqui. De madeira. Né? De madeira. Um paiol enorme. Ali, debaixo daquela árvore, tinha uma casinha que meu pai guardava feijão, guardava milho. Tinha bastante caixote de tábua pra guardar. Antigamente, aqui, a varanda era só aqui
Não era aqui. Não era tudo. Em volta não era. A casa era de janela. Janela sem é, vidro, tá lá, né? A janela era essa. Tá lá a janela? Aqui. Ah, vamos lá, gente. Tá aqui. Sobrou só o... Como os batentes. Os batentes. Gente, da janela. Você guardou porque é madeira boa. A madeira é boa, ela é... Deve ser uma peroba. Canela preta. Canela preta? Que era. Menina. Daí o menino meu guardou pra fazer móveis. Nossa, mas isso aí é um tesouro, é, gente. Era esse aqui. Vamos ver se é pesado isso. É pesado, é viu? Pesado. Isso é pesado. É. Que então, legal. A janela era essa aqui. Aí, se eu fosse eu, estaria coberto com plástico já. Eu isso aí. Eu vou ver se eu cubro ela. É, porque pra estragar mais devagar. Meu, é. Então era essa aqui, ó. As portas eram tudo dessa cor, tudo azul. Tudo azulzinho. Tramela, aquela janela, a tramela. É. Tramela aí, ó. Uhum. Tinha tudo. E tinha uns que tinham uns negócios aqui pra atravessar o palco. Sei. Ó. Aqui não tem mais. Eu sei que tinha janela antigamente que não precisava nem de prego. Era só com um pininho de madeira, sabe? É. O Leandro vai fazer uns móveis lindos, né? Porque ele é caprichoso, né? Ele é caprichoso. Ele tá só terminando lá. Leandro é seu filho? É meu filho, mais velho. Legal. E tá terminando o comércio lá e vai vir pra cá fazer. Ô, Ângela, vocês tinham banheiro dentro da casa? Não, era privada. Uma casinha fora? Era uma casinha fora que era privada. Falava privada. Privada. Daí ele corria água por dentro. Porque era uma bica de água que vinha lá do alto desse pasto aqui. Vinha em manilha de barro. Sei. E vinha, caía ali e... E passava por baixo. É, pra minha mãe lavar roupa e passava por baixo. Primeiro passava pra lavar roupa. Pra lavar roupa e depois. É, não precisava nem perguntar, né? Mas... Depois na privada. Daí lavava aquilo lá. E como é que era? Vocês tinham um lugar pra sentar ou vocês agachavam lá? Não, era de tábua, a gente agachava. Agachava? Isso. Tinha papel ou vocês usavam folha? Era sabugo mesmo. Sabugo? Mas, Ângela... Eu acho que era sabugo. Você acha? Mas você não lembra? Não, não é sabugo. Não, porque esse sabugo tem que dar um trato nele, não tem? Algumas pessoas falam que ou ele tá bem novinho e tá mais macio, ou queimava. Você não lembra? Eu não lembro. Você lembra que como ficava dentro de um baldinho lá, alguma coisa, de uma lata? Jogava lá dentro, daí a água levava. Não, mas a disposição, assim. Ah, disposição? É. Olha, você não lembra. A sua memória não quer lembrar dessas coisas, né? Já entendi. Não, acho que ficava num canto. Num canto, aí quem ia pra lá já levava na mão, assim, né? Isso. Tá certo. Ou era jornal. Já tinha jornal. Não lembro, mas eu no meu tempo tinha, porque eu nasci... Você é mais nova, né? É, 56. Hoje, eu não sou... Eu já usei, já limpei com mato. Ia mato? Era folha. Mas o paió da avó era folha. Imagina se fosse ortiga. Olha lá, a ortiga ali, ó. Cansanção lá. Ortiga ali, ó. Você sabe que come aquela ortiga, Ângela? Não, mas eu também já limpei com mato. Já. Mato e folha de mato. Jornal. Jornal, revista. É? Tinha revista que era lisa. Então, não, isso que eu ia falar. Revista com tinta não presta. Não tem que... presta. Jornal era bom, né? Jornal é bom porque absorve, né? Então. Que legal, gente. Bom, conta mais então. Como que era? O que você fazia? Você brincava aqui? Como que era? O aprisco, meu irmão, ele era uma pessoa especial. Então, ele fazia nesse barranco, ele fazia estrada, ele fazia do sabugo, de milho, fazia boizinho de carro, ele fazia da abóbora, ele fazia os boizinhos, ele fazia do sabugo, ele fazia... Era até bonitinho, carrinho de boi de abóbora, de casca de abóbora. E brincava no barranco. A gente brincava junto, brincava aqui no terreiro junto, brincava de bolinha, de gude. Mas você tinha amigo de fora que vinha também, criança de fora ou não? Olha... Era só, tinha tanto irmão que não precisava. Ai, tinha muito irmão. Muito irmão, né? É. Legal. Ou tinha as pessoas que trabalhavam aqui. Ah, dentro. Tinha filho. Tinha filho, vinha. Vinha brincar. Também. Gente, brincava de amarelinho, pega-pega. Ah, esconde-esconde. Peteca. Ai, muito. Quem fazia as petecas? Eu fazia, já era maiorzinha, já fazia.
O meu pai fazia, a minha mãe fazia. Que legal. Pra gente brincar. O pai também. E a mãe convivia com vocês, assim? Conversava? Na realidade, era assim. Meu pai ficou aqui, minha mãe queria que a gente fosse estudar na cidade. Uhum. Mas ninguém estudou. Não. Na realidade. É, ele ficava tomando conta, a gente vinha muito nas férias. Eu ficava mais na cidade. Ah, você acabou indo pra cidade porque pra a mãe cidade. Levou vocês pra estudar. Pra estudar. Uhum. Daí ninguém acabou estudando nada, né? Não? Eu não estudei nada. Eu era preguiçosa. Você fugia da escola? Porque eu acho que a criança tem que ser criada com a mãe e com o pai. Ah, que legal, né? Você falar isso. E daí, eu deixava a gente na cidade a esmo. Com a irmã mais velha. Entendi. E ela devia ser rígida ali? Ela é muito rígida. É, porque ela pegou a responsabilidade, mãe, né? Muito. Daí a gente vinha mais nas férias. Mas quando, antes de eu ir na escola, eu brincava mais aqui. Daí eu tava aqui. Uhum. Vivia aqui. Você falou que esse irmão seu era especial. Ele era especial porque era inteligente ou era uma condição que ele era diferente? Ele é assim. É mental, a coisa mental. É, ele nasceu... A minha mãe falou que depois de um ano que deu essas que coisas. Deu. Uhum. Não sei o que, que é. Mas fazer. Ele falava daí, tudo. Ele fala legal. Ele é esse tipo, que tava aqui agora? Não, ele tá lá. Bebê, vou mostrar pra você. Mas os outros irmãos não vão achar ruim? Não, mas, tem não. Nada a ver. Tá, não. É porque às vezes, né? Não, a gente filma e depois fala, como você foi mostrar e tal. Ah, pode. Sei, não tem problema. Como você é resolvida? Eu sou tutora dele. É. Pode ótimo, ficar tranquilo. Tá, você é responsável. Eu sou. Peguei ele. Aprisio. Ou ele pegou eu, né? É. Quer ver se ele pôr no panel de papel? Nada. Olha aqui. Não esquenta não, hein? Não, sua bota tá. Ah, não. É, tá puro barro mesmo. A sua bota tá puro barro. Aqui, pronto. Aí. Olha isso, gente. Vem, tô vendo. Não, não tem problema. Ela tá falando, a gente entra, a casa é dela. Que casa gostosa, não tem forro, gente. Cadê ele? Esse é o Aprisio. Bom dia, Aprisio. Esse é meu irmão. Prazer, sou Chico Abelha. Quando ele mudou pra cá, ele tava com um aninho. Um ano. Um aninho. Uhum. Ele mudou pra cá. E ele é mais velho que você. Né, ele tirava leite. Ele, ele é 10 anos mais velho que eu. Uhum. Eu tenho 68, ele 78. Uhum. Então ele tirava leite, ele roçava pasto, ele ia de cavalo lá pras vendas lá e deixava as coisas, as traias do cavalo, tudo lá. Mas vinha ele fazia com o direitinho. Cavalo, hã? Fazia direitinho. Ah, ele fazia umas coisas meio... Mais ou menos. Ele deixava rei por causa dos outros. Dá ele risada. Deixava cabresto por causa dos outros. Ah. Ele deixava, pegava as ferramentas do papai, né, Aprisio? É. Ele era criança, né, Aprisio? Mas era ele tem criança. Cara que é pacífico, né? É, né, muito Aprisio? De boa ele. Você é de boa, ele é de boa, né, Aprisio? É. Aqui. Tá com dor aí? É. É da coluna, vamos ver, levar no médico, tá vendo? Ele faz exercício? Ele caminha. Caminha, tem que caminhar, todo né? Dia pra ficar parado, ele caminha, né? Ele anda de bicicleta, ele tem um negócio ali na mão. Fazer exercício. Pra fazer exercício. Ah, legal, é. Ele não fica parado. Não pode. Mas ajudar mesmo, não sei. Ah, ajudar é nada, né, Preso? É deixar ele que é cama. Hoje, aquele que vai lá na barraca lá é seu irmão também, né? O Carlos. É, aquele é o caçula. O Carlos é o que nasceu, né? Que Carlos. Teve o problema. Ele tava aqui, ele passou a pé ali, claro. É, ele teve problema. Carlão, meu irmão. Os dois moram assim. E aqui é pra ele não pular a janela? Também, tá com dor. É. Ô, Ângela, os dois moram com você, então? O Carlos e o Carlos mora em São José. Ele só vem dar uma força aqui pra gente. Não, mas aquele que vai a pé dormir na barraca, quem que é? Aquela é o Sérgio, ele é filho do... Ai, não tem gente nada... do Luiz, do Espírito. Ah, Leandro. Tá, ele não é parente, eu achava que era seu irmão, não tem nada a ver. É. Ah, ele tá. Vem, fica aqui, dorme aqui, de dia, ele todo dia vai lá cuidar da vai barraca. Vai cuidar da barraca lá. Ah, tá. Entendi. Ô, Ângela, isso aqui é pra ele não sair? Não, não é pro gato não entrar. Ah, pro gato. Não é pro gato não sair, é pra não entrar. É pra não entrar. Tá bom. Legal. Então, tá bom. Ô, Aprisio, prazer conhecê-lo. Que bonito. É, esse guarda-roupa é deve bem ser antigo, né? Muito antigo. Você guardou umas coisas antigas esse aqui, daqui, né? Esse móveis aqui é da minha mãe. É do, esse. Que é do casamento da minha mãe. Uau. Então, o que tem em pé é só esse aqui. Uhum. Porque o resto tá tudo aqui, ó.
todo bagunçado aqui. Você cozinha aqui? Você faz as coisas aqui, não? Faço. Faz? Faço. Esses são os móveis da mãe. Ah, eu isso... Eu tô esperando pra ver se alguém vem pegar. Mas essas coisas... Eles não são muito pesados, escuros, você não acha? É, eu não sei. Mas do casamento dela, eu fico com dó de jogar fora. É? É, eu tenho... Tô esperando alguém dos meus irmãos vir pegar, levar, mandar. Às vezes eles querem, né? É. Tá certo. Né? Porque eu sou muito... Eu achei legal que sua casa não tem forro. Não tem forro. Que legal. Não, a cozinha era ali, agora eu mudei. Mudou a cozinha pra cá. É, pra mim fazer um fogão. Ah, já tá ali o fogão. Tá. Oh, beleza. Olha só o paneleiro, gente. É, essa bateria moderna. Essa bateria tá linda. É moderna. Adorei sua bateria. As canequinhas dela. Muito linda. Ela vai acender a luz. Aí, olha lá. Acender a luz para clarear mais. Ó, então. Cozinha espaçosa já misturada com a mesa. É. Fogão de lenha aqui o fogão fora. De lenha tá bagunçado aqui. Mas você já usou? Tem, eu faço comida aqui. Ah, você faz comida? É, o cara é o seguinte: ele pegou para fazer. Foi embora. Mas não terminou. Você... Pagar, mas... eu paguei. Mas tá faltando um pouquinho agora. Hã? Tá faltando pouco agora. Tá faltando pouco. É, só fazer. Mas eu cozinho aí, de vez em quando. E assim, a fumaça. É, no começo, né? No começo. Depois que puxa. Depois puxa, pronto. Não tem problema mais. Mas tá, aqui, ó. Oi. Aqui era o. Aqui era privado. Ah, porque teve uma época que ficou mais perto, né? É, antigamente. Era aqui? Era aqui, ó. Ah, é aqui? Esse limãozeiro aqui, ó. Uhum. E rodava lá pra lá. Sei. E aqui a gente tinha uma casinha. Isso aqui era. Ai, casinha. Que linda a paineira, gente. Era a casinha de guardar mantimento. Escuta, quando rodava o da privada pra lá, fala pra mim, quem comia? Galinha. Não, eu só sabia, porque lá em casa também era assim. Aí quando eu falava pras pessoas, o quê? Mas depois você tem coragem de comer galinha? Galinha falava, ou porco, é? Né? A gente tinha lugar que era porco. Aqui era o chiqueiro. Aqui era um chiqueiro, mas o chiqueiro era cimentado. Não, o papai... Não deixava o porco. Aonde era porco solto, era do outro lado. Tinha pasto de porco lá. Era, tinha pasto de porco e grande. Grandão. Papai criava muito porco. E muito. Levava pra vender onde levava depois? Na cidade de Santo Antônio de Piau, pra açougue. Levava tocado ou já limpo? Já, já limpo. Já eu limpo. Matava e levava. No cargueiro? Aí tinha época que vinha gente, comprava um bando de porco, daí levava tocado. Uhum. Daí o Carlão, meu irmão, ajudava a tocar. O Zé Malaquias, meu irmão, ajudava a tocar. Mas e os, fale. Os funcionários também ajudavam. Que tocava. Área que seu pai comprou aqui, você lembra, não? A área toda? É, no começo, assim, quando ele chegou de Gonçalves aqui. Ah, já comprou tudo. Tá, mas esse tudo, mais ou menos... Ai, falar quantos, alqueires? Mais ou menos. É uns 89. Bastante, né? É. Fazenda, então, né? Pra cuidar. E já era... Então, virou mato de ação. Então, isso que eu perguntei, era pasto, então. Era pasto. Então, não foi barato, bonito. Porque já tava limpo, né? Era... Ó, o papai limpou a fazenda, que era da... Ai, esqueci o nome da mulher. Que vendeu pra ele? Belinha é o nome dela. Ah. É. Daí não eu... era Maria Bela? Não. Não. Era uma outra senhora. Outra Bela. É. É Belinha. Uhum. É o tipo Belinha. Eu não lembro muito o nome dela. É isso aqui. Ele comprou tudo. Era... Daí limpou. Ele plantava tudo. Você chegou a pegar na enxada pra ajudar? Eu já trabalhei na roça. Já? Já. Não pra ele, depois de casado. Ângela, mas você fez um bem pro planeta. De ter deixado a mata nativa. Então. Então. Não é eu. Não é verdade. Sem querer, você tá fazendo um bem. Só que, tem que querer, né? Não foi por querer, né? Não foi por querer. Porque eu queria tanto que ficasse limpinho, igual meu pai deixou, né? Eu conheço uma amiga minha, ela chama Deise, né? Ela fala assim, o Lil fala assim, tem que ser limpinho. É, tá sujo, o Lil fala engraçado. É. Ele fala assim, Lil, eu quero tudo sujo. Não quero nada limpinho, porque ela gosta da mata. É. Não, tá bonita a mata, tá bonita. Mas. Pra não gente é o que de o papai fora, deixou. Se você for vender pra gente de fora, eles valorizam mais a mata. Mais a mata? É, tem que ter um pedaço pra construir a casa, lógico. É. Mas eles gostam da mata, né? É, então tá bom. Então deixa a mata. Sem querer, você fez um bem. Fez um bem.
Não é, aos 14, 17 que fez isso, né? Ah, é, não, é, eu pra, pra combinar 17 não é fácil, né? Então, quando eu era pequena, eu saía aqui na varanda, aqui, essa casinha aqui era uma varanda. Uhum. Daí tinha, o que eu falei pra você, tinha a bica d'água, caía aqui na varanda, e ia por aqui, ia pro rio, certo? E não entrava dentro da cozinha a água, então? Não. Vocês tinham que botar, pegar não, quando queria. O papai tinha... Um pote. É, a gente tinha pote, pôs mais pra frente, daí o papai conseguiu encanar a água. O Josué, meu cunhado, na realidade, que deu essa ideia, papai, vamos encanar a água? Uhum. Papai era daquele, coitado, é muito simples, né? Daí que ele foi encanar. Em 1972. Uhum. Daí veio a luz. Daí que veio a luz, né? Quando? Que antigamente, depois bem de 72, depois. É. Depois, bem depois de 72. Será que foi na época do Luz para Todos? Você não lembra? 80 não e alguma lembro. Coisa? Não, é, acho que é em 70... Foi antes. 75, 70, uhum. Não, 74, 73, 74. Acho que foi sim, antes. Luz para Todos, porque minha mãe contou. Ah, não lembro. Foi. Você não tem memória. Eu não lembro, chegou porque lá eu... no bairro meu também. É. Na cidade tinha, que né? Eu lembro que a gente já era... É, que eu tinha, tava na cidade, eu... Né? Foi até assim. Eu tenho da CESP. Era CESP. Era. Eu tenho o documento? Manual, é. Tem documento, tem tudo. Então acho que o dela foi antes. Não, não foi, CESP. Foi CESP da minha mãe, porque minha mãe tem 65 anos. É, mas aí eles pegaram de outro lugar, de repente. Não, mas é não, aqui do mesmo bairro, que é do Chico, mesmo. Aqui. Ela, do uma, mesmo. Eu sou vizinha dela ali, ué. É. Então, quando eu era pequena, eu saía aqui à noite. Eu, a Vera, minha irmã, que a gente vinha passar as férias aqui, né? E como é que cabia 17 irmãos na casa? Ai, cês... Era assim, a mulher dormia só de um lugar e o homem só dormia no outro lugar. Mas isso eu lembro. Dormia mais de um numa cama, assim, é isso? Não. Cada um não, tinha a sua? Não, dormia eu, a Vera, a Beth, era uma cama de casal, a gente dormia de paia, que é a coisa mais gostosa. Dormir do quê? De paia? Paia. É. É. Colchão de paia. Ah, não, entendi. Quer que eu falo da cidade? Não, eu quero da roça. Eu quero da roça, é paia, não. É paia. É, eu sou perdida. Então a mãe fazia a gente rasgar aquele monte de paia, punha no pano e depois eu tinha que trocar sempre, né? Porque eu fazia xixi na roupa. Nós estávamos falando disso hoje. Botava, trocar o paia. Tinha, o papai tinha urinó. Eu tava falando com o Chico hoje, papai tinha, papai usava urinó. As crianças mijavam na cama. Não precisava nem levantar, porque eu já sonhava que eu tava nadando. Eu tenho essa lembrança. Você sabe que tá nadando? Tá nadando no rio e eu nadava, tinha enchente. Eu pegava aqui, ó. Uhum. Nadava aqui na beirinha aqui da enchente. Sei. Daí eu acho que eu sonhava que eu tava na... enchente, né? Quando você acordava, tava tudo molhada. Tava tudo molhada. Ah! E a mãe tinha que pôr no sol e punha no sol, mas daí a urina ia fedendo. Fica aquele cheiro, né? É. Daí... Uma hora tinha que trocar. Tinha que trocar. É. Daí nós vai lá, nós rasgar a palha. As palhas, né? É. E pra enfiar lá no outro pano, pra poder a gente dormir. Mas continuava mijando, né? Do mesmo jeito. Eu tava falando sobre isso hoje, eu com o Chico, sobre fazer xixi. Ah, era gostoso. Você tava contando, eu interrompi. Você falou que à noite, a né? À noite, que a gente saía aqui na varanda, olhava lá, a gente via bola de fogo, cara. Ah, é? Nossa, bola de fogo. Eu via, a Beth via, a gente, ó, corria tudo pra dentro. Mas é que corria no horizonte? Corria no pasto. É? É, corria bola. E o que o povo falava que era isso? Era a mula sem cabeça... Falava que mãe era... Mãe do ouro. Aquela mulher encantada, né? Que andava ali. É. Ai, falava um de quase. Você arrepia? Quer dizer que você tinha medo, então. A gente tinha medo, mas queria ver. Queria ao mesmo tempo. Eu dormia ali na tinha a cama do papai e no outro quarto pra cá era nosso. Tudo tinha janela pra fora? Tinha janela. É. Tudo a casa inteira tinha janela. Então, aqui era tudo aberto. Essa vajão, tudo era aberto. Uhum. Então, a gente escutava. Eu tinha medo de abrir a janela. Escutava os cavalos correr até lá no fim da vagem e voltava. Parecia que era chicote. Pá, pá, nos cavalos. E os cavalos, pá, corria, vinha até no paiol. Que aqui era tudo aberto. Aqui o papai, ele secava arroz. Ele secava feijão. Tudo...
O terreiro era de tijolo ou era de chão terra. Batido? Chão batido. É, varria todo dia. Varria todo dia. Varria todo dia com mato, com... Ganchuma? É. Vassourinha. É, quando não era ganchuma, era aquela alecrim do campo. Alecrim do campo. É. É. Ui, cheiroso, né? Gostoso. Eu gostava de varrer. É bom, né? Era gostoso. Aí jogava uma aguinha também, tudo assim? Tudo, jogava. Era tudo terreiro, tudo terra. Essa casinha aqui não tinha. E... Então a gente tinha muito, tem muita lembrança, assim, sabe, de coisas que o cavalo... Depois chegava no outro dia as tranças. Isso que eu ia falar pra você, mas existia o cavalo, se não era o cavalo. É, não era... A bolada do papai. Tinha cavalo. Ah, tá, daí você via as tranças do cavalo. Ah. Trança, parecia chicote no cavalo, batia no cavalo. Tá. E o cavalo blá, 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 vinha pra cá e corria lá. E vinha pra cá e a noite inteira... Nossa, a noite inteira? A noite então inteira. Então você ficava meio sem dormir. Ah, na quaresma. A gente dormia, mas acordava, né? Sei. Com o barulho do cavalo. O cavalo andava cego. É, chicote, parecia que chicote fazia pá. De manhã parecia cedo? Que fazia assim, sabe? Eu tenho essas coisas assim na cabeça. Então um dia, tava eu, a Bete, minha irmã, dormindo na cama assim, e era colchão de pai. E afundava. É. O colchão ficava alto, nós lá embaixo, né? De repente, nós olhamos, escutamos. Parece chinelo, sabe? Foi do lado da Bete e a Bete correu pro meu lado. Daí a Bete escutou. E eu falei, escutei. E eu não posso abrir uma cabeça. Acredita que, sei lá, se a pessoa, não sei o que que é. Foi e veio do meu lado, sentou do meu lado. Ai, sentou? Deus. Ai, ai, ai. Mas não... vocês não deram um berro? Não, e cadê a voz? Não é? Não saía a voz. Maria, é. Nós duas grudamos uma na outra e, ó, fervemos a rezar. Pra rezar tinha voz. Pra rezar no pensamento. É, no pensamento. É, no pensamento. Mas é verdade? E, é, contava, era cada coisa assim, sabe? Porque era assoalho e a gente rangia, via. Né? A gente via a batida do chinelo assim. Aí, ó. E ela na cama da gente. Eu não sei se era o medo. Oi, mas a gente falava muito de assombração. Papai contava muita história. Essa casa aqui não é. A casa que o casarão é onde você tá lá hoje. É lá. Tá, era lá. Varada, né? Não é aqui. Aqui era uma varanda. É isso que eu ia falar. Que eu conversar com o Chico. O casarão é aqui, era, né? Passando era lá. Onde você tá morando, isso, né? É lá. Não é aqui. Isso. Aqui era uma varanda que. Aqui vinha. Aqui não tinha isso aqui. Nada tinha. A varanda era dali. Vamos lá no casarão. Opa. Por aqui a gente vai? Deixa eu filmar esse aqui, que tá muito bonito. Então vamos. Vamos lá. Ó, essa casa aqui... Só se eu for na água. Ó. Essa casa aqui, a varanda era daqui pra lá. Ah, daqui tá. Lá. E era um varandão. E aqui era quintal do papai... Que era o terreiro, era para cá. Era pra... É, batia arroz, batia feijão. Vocês batiam no chão mesmo? Não tinha lona ainda? Na vara, uma vara comprida. Você lembra que vara era? Não vai lembrar, né? Olha, uma vara mole. Uma vara mole. Papai ali, apanhava. Apanhava no mato. Umas varas... Fina e firme. É. E flexível. Flexível. Aqui a gente pode tirar o sapato se precisar. Aqui é a parte chique da casa. Nossa, mas aqui é a parte chique da casa, gente. Não tem problema. Nós estamos com o pé limpo. Você está com o pé rebocado. Não tem problema. Eu não esquento a cabeça. Eu vou tirar aqui. Nossa, a casa é linda, gente. Nossa, eu pensava que era aqui outro mundo. Então. Mas era outro mundo, né? Olha só. Aqui eu gostei, tem uma. Tem gente aí? Tem. Não, então deixa lá, não vamos incomodar ele, não. Pode entrar aqui, ó. Entra aqui direto. Você nasceu aqui? Aqui é onde eu nasci. Aqui é onde você nasceu. E a cama era desse lado. Uhum. É lógico, é outra cama, não é essa cama. Então aqui tinha... Papai e a mãe dormiam aqui, nós dormíamos ali. No outro quarto. E a casa era diferente. Uhum. A casa... Aqui era um quarto só. Isso aqui era uma sala. Aqui era o quarto que eu dormia com a Bete e as meninas. E aqui era o quarto dos homens. Naquele ali. Entendi. Lá.
que tinha dois quartos, era repartido aqui, era dois quartos, que era sala de visita, uhum. Aqui tinha um aratório, era um corredor. Ah, nossa, isso, um tem uma escada aqui. Ah, tem, a escada é do outro lado. É, isso aqui é do menino meu que tá fazendo. O mezanino. Não, tem uma casa, em cima. Ah, uma casa. Fez uma casa em cima. E aqui tinha uma porta, uhum. Que aqui dava pra sala de jantar. Você falou que tinha um oratório, vocês faziam... Aqui era um oratório, o papai rezava todo dia. Isso que eu ia perguntar, todo dia. Todo dia. Era... Aqui era uma copa, não era banheiro. Uhum. Era uma copa. Aqui era a sala de jantar. Aqui saía no corredor e entrava pra cozinha. Uhum. Que era uma cozinha, fogão de lenha. Aqui? É, tinha uma cozinha, tinha fogão de lenha. Tinha a porta daqui. Era aqui. Mais ou menos aqui. Daí saía na varanda e tinha fornalha, tinha fogão de lenha, uhum. Lá pra mãe fazer lidar com porco. Sim. E aqui era a cozinha da mãe. Do dia a dia. Do dia a dia. Mas e o chão era... O chão aqui era tijolo. Aqui era tijolo, e na cozinha. Eu tinha uma parte que era de tijolo, só tijolo trançado, assim. Certo. E uma parte era cimento cimentado, vermelho. Vermelhão. É, vermelhão. A casa era vermelhão inteirinha. De aqui, assim. Ah, mas você não falou que era rangia, porque era assoalho? É, assoalho, aqui, entendeu? Aqui ainda era vermelhão. Ah, essa parte aqui ainda. Daqui pra cá... Que era assoalhada. Era assoalhada. Daqui pra cá é a casa velha. Daqui pra cá, o papai fez. Uhum. Entendeu? Tá, entendi. É. Eu gostei de uma namoradeira, duas namoradeiras que você tem ali, né? Tem ali. Bonito. É. Eu vou lá filmar. Essa daqui é a nossa. Aí a nossa foto não. Aqui, gente, é um cantinho. Ah, tem foto. Tem foto de como era a casa? Casa. Aí, ó. Desculpa. Ah, que legal. Isso aqui é a casinha. Ah, mas tá casinha. Muito escuro. Vamos ali na vamos lá fora. Quero ver como é que nós vamos fazer, porque vai dar reflexo do vidro, né? Quem sabe a gente consegue enxergar alguma aqui, coisa. Ó. Ah, tá melhor agora. Tá vendo? A casa, esse aqui é daqui pra cá. Uhum. É. A casinha é daqui e aqui era a área. Outro ali mundo. O papai. Olha. Cadê aqui, você? Você não tava aí? Aqui, ó, o barrigudo do Alexandre. Ah. Ela tava grávida, novinha de tudo. Tá novinha. Quantos anos você é? Casou? Aí eu casei com quase 18 anos. 18? Tá com 18. É. Que legal. Esse aqui é o Leandro. Que é o Josué. Ele que pôs água. Esse é o Leandro, já tava grávida do Alexandre. Ele tava grávida do Alexandre. Esse aqui é o Rodrigo, meu sobrinho. Que é lá o papai, ó. Tadinho do papai. Saudade dele. Mas que bom que vocês têm foto ainda, né? Porque tem gente que não tem nenhuma foto. Ah, eu tenho. Quem tirou essas fotos, será? Essa foto é a Vera, minha irmã. Ah, aqui irmão, é o pé da mãe, ó. Só cortou a mãe. É, aqui é a barriga da mãe. Mas a Vera tirou porque ela já foi trabalhar na cidade, é isso? Não, a Vera, ela casou com o Josué. Então, ela vinha passar fim de semana aqui, ver o papai. Ela sempre vinha pra cá, né? Ela vinha, o Josué ajudava o papai que, assim, a limpar o terreiro. Ajudava a limpar, ajudava... Como se diz, entrava ar nos canos, o Josué. Depois teve cano. Ele que trouxe a água, tadinho. Ele que encanou a água. Daí dava ar no cano, daí o Josué ia tirar o ar. Essa estrada que vai para Campos, ela já era asfaltada quando você era criança? Não, né? Era. Já era? Ah, já. Olha só. Já era. Eu lembro, toda a vida eu lembrei. Eu lembro que era asfaltado. Era asfaltado, então. Porque o papai tinha gado lá no Baixadão, ele, a gente, quando vinha pra cá, a gente ficava o quê? Ajudava o papai. Mangueira era aqui em cima, Buta Mangueirão era aqui. Daí ele ia lá buscar as novias de que tava com bezerrinho. E quem que tirava leite? O Aprígio. O Aprígio. Papai tirava. Daí o Geraldo Barbosa, os camaradas, né? Tinha sei. Camarada aqui. E fazia queijo, papai. Não? Fazia queijo. Vendia onde, será? É, vendia em Santana, em São Bento, Santo Antônio. Levava queijo. Em Paraíso, papai levava nos burros. Até Paraíso? É, papai... Papai de Gonçalves, ele trazia as coisas para vender lá em Pinda.
Isso, quem contava é minha irmã mais velha. Escuta, para transportar queijo, eu sei que tinha uma embalagem, né, de madeira. Ai, você chegou a ver isso? Não. Porque não pode ser de qualquer jeito o queijo, senão ele vai... Não lembro. Eu tenho a prima que eu dei carona para ela ontem. Ela lembra do papai nos burros, nos cavalão, nos burros. Quando não era cavalo, era burro, porque o papai tinha bastante. Cavalo, tropa tinha. Olha só. E o papai era muito negociante também. O papai saía com, vamos supor, uma cabeceira de gado até na metade do caminho. Troca lá, trocava, ou vendia no caminho. Ah. Então, o papai era muito negociante também. Sei. O papai emprestava muito dinheiro pros outros. Ah, é? O papai emprestava. Coisa papai... arriscada, né? É muito arriscado. É. Que o povo, a maioria do povo pra cima aí, emprestava dinheiro pro papai. Uhum. Porque o papai vendia gado e comprava gado e vendia pra partinha. Uhum. Pra emprestar. O que você lembra do seu pai e da sua mãe? Você conversava mais com o pai ou com a mãe? Olha, lembra assim, que o papai ficava na boca, toda a vida ele ficou na boca do fogão, fumando, com a mãozinha assim. É, meio quietão. Quietão nada, contava a história da Bíblia pra nós sentava tudo assim, ó, em volta do fogão. É. E com a mãe sentada do lado assim, e ele sentado no fogão de lenha. Uhum. E contava a história da Bíblia, história de assombração. Aí você contava bastante. Pedro Malazarte. Ah, mas conta aí alguma que você lembra de, até hoje, vai. Pedro Malazarte, ele é tão danado que ele foi pra cidade. Então, ele foi no apartamento, ficou no apartamento, ficou no último andar. E o banheiro era num corredor lá no fim. E como ele era caipira e não sabia onde que era o banheiro, ele pegou e sujou na meia. Falou, bom, vou sujar na meia que ninguém vai ver, vou jogar pela janela. Cagou na meia. Cagou na meia. E daí ele cagou e rodou assim, ó, pra poder jogar pela janela. Mas só que ele não pensou que a meia era furada e retocou tudo, né? Jogou. Daí, ele pegou e falou, nossa senhora, como que eu vou limpar isso aqui, que não tem jeito, não sei o quê. Chamou o cara da limpeza lá. Vem aqui, por favor, nossa senhora. Olha, vou te dar 20 conto, que era conto. 20 conto pra você limpar isso aqui pra mim. Daí o cara falou assim, ó, te dou 40 pra você contar pra mim que jeito que você cagou rodando. Que ótimo. É. É seu pai tem contar. Vários, é. Tem vários historinhas. Hoje eu acho tão importante essas histórias. É. Primeiro que você conecta com seu pai, com o passado, né? Imagina os seus filhos, seus netos escutando isso. Eu acho tão importante isso, porque hoje em dia as pessoas dão risada de outras coisas, né? É. Nossa, era tão bacana. Meu pai foi muito pai pra isso, nós. Era muito isso que eu queria pai. Saber. Ele era presente na vida de vocês. É. Era. Gostou. A mãe era também, a mãe sabe? Era. Mãe era mais sofredora, mas era... Mas ela segurava ali, né? A mãe comida. Segurava a rédea. Sei. De tudo. A mãe criou os três do papai com 16 anos. Conta pra mim. Ah, ela tinha 16 anos e quando seu pai já tinha papai, três. O papai tinha três filhos. Porque ela criou... Ela pai dela lá. É. Quer guardar? Guarda lá. É, eu vou guardar. Agora você vai ver a minha mãe. Vamos. Você vai trazer aqui? Que legal, ela é tão simpática, né? Ela é. Adoro o jeito dela. Toda vida se encontra com ela assim. Ela tá desse jeito. Às vezes ela trabalhava lá, antigamente que era do Leandro, agora era seu lá, né, Angela? Que eu ia muito lá. É, essa é minha mãe. Olha. Minha querida mãe. Parece comigo. Ah, meu Deus do céu. Se eu pudesse mais pra mim, Angela. Que linda. Mais. E ela é uma belezinha. Ah, ela tá com dor. Dor. É, isso aqui é... Mas olha o sorriso. Ela caiu, tadinha. Ela é uma belezinha. Ih, é mesmo, gente. Eu gostava de prosear, viu? É, também gostava de conversar. É. Você vê como que ela era nova, ela era bonita? Vem cá. Opa! Vamos lá. Você parece que sua mãe é linda porque você é bonita? Ah, obrigada. Eu acho. Sim. Verdade? Olha a minha peteca lá, ó. A peteca. Mas essa peteca é moderna. É moderna. Mama na fazia de pena de galinha. Pena de galinha com paia de milho amarrada. Paia de milho. Marrava com o barbante. É. Olha, gente, vocês não reparam que tava limpando a casa? Olha aqui.
Ah, olha aqui, que legal as fotos. Olha, essa é a minha querida mãe. Essa é a mãe e o pai? E o papai. Eu vou ver se eu peço para o pai farmar. Não, tá brilhante, na né? Moldura. É, aqui. Ah, agora deu, agora deu. Deu aí? Ficou legal, aqui ficou bom. Aí. Muito lindo. Hoje é só você colocar num quadro, pronto, não precisa nem reformar. É, né? Só pôr ali pra proteger. Por que que as pessoas tiravam foto com cara de séria antigamente? Ninguém dava risada, ninguém, né? Ninguém dava risada. Você quer meu avô? Pai, papai. Eu mandei É o vô, a mãe e o seu pai, né? O meu pai. É. Esse nem é gordinho, gordinho. Seu Leandro. Ai, que fofinho. Eu tenho... bastante foto antiga. Vocês iam pra Aparecida? Porque ele lá tirava fotos papai, também. Papai, né? Quando ia pra Aparecida, ele... Muitas fotos, aquela aí de minha irmã, tem bastante foto antiga. Ele ia de burro. Ele é de no cargueiro. Uhum. Daí punha 7 pra cá, 7 pra lá. O quê? Punha descansar tudo cargueiro. A mãe contava isso. Não, 7 num jacá não cabe, né? Depende do tamanho do jacá, gente. Ah, cê... papai fazia jacá. Grande. O jacá... Pergunta para essas pessoas mais antigas. Era maior. Que eles lembram. É. O jacá de antigamente, né? Esse jacazinho não. Era miserável, né? Não, não, papai, olha, pra levantar o cargueiro de milho e virar... Era o jacá. Tinha que ser macho. Tinha que ser. Aham. Uhum. Porque não era qualquer jacazinho, não. Papai fazia jacá que dava na altura, assim, ó. Jacazão. Grande. Você lembra de ter ido, não? Não lembro. Não, você não. Você era de muito pequena, talvez. A mãe falava que ia a pé, quando ia a pé, ia no cargueiro. Devia demorar uns 2 dias, devia pousar no meio do caminho. É igual o pessoal faz o caminho da fé, né? Já que gasta tanto que vai hoje, né? Deve ser. É mas... Eu não lembro dessas coisas, assim, eu não lembro... Vejo que a minha mãe isso é contado, falava, então, pra você. É contado pra mim, né? Isso aí é. Legal. Mas eu tenho foto. Lindo tapete, né? É. Todos os meus chalés de tapete. Ah, é? Eu gosto. Vai lá em casa. É o Bindinha. É o Bindinha. Vou pagar aqui, tá? Pode. Oi, você falou que vai e nunca foi, né? É. Ela não conhece o espaço, aqui, né? Ainda não, não. Eu já fui lá. Mas não estava em casa, você nunca entrou lá. Ah, fui lá, seu marido estava lá. É. Mas o marido nunca mostra igual a mulher. Né? Ah! Né? Vai na cozinha, na copa. Só na cozinha, né? Quer filmar mais alguma coisa? Não, pra mim... Quer ver mais algum... O mais importante é o jeito que você conta essas histórias. Ah, legal. Então, o papai contava que antigamente, Pedro Malazarte... Oba! Ele foi na fazenda... Quer filmar também? É, tinha 3 meninas. A mais velha, do meio e a mais nova. Então, Pedro Malazarte se engraçou por uma delas. Daí, engraçou para a mais pequena. E o homem queria que fosse a mais descartar velha. Descartar a mais velha. Daí, tinha lá na vagem, tinha uns porcos. Daí, o patrão falou para o Pedro Malazarte, vai lá e você vai pegar os porcos, trazer para mim, que nós vamos pôr para cá. Daí o Pedro Malazarte foi lá e ficou. Arrancou tudo quanto é rabo dos porcos e ficou tudo num brejo. Falou, patrão, eu preciso da cavadeira aqui. Daí o patrão imaginou que era a filha, né? Daí falou assim, eu preciso da cavadeira, que o porco fundou tudo no brejo. Daí ele pegou e falou assim... Você quer qual cavadeira? A qual? A mais nova ou a mais velha? Ele falou assim, a mais nova. Daí falou assim, não, vou mandar a mais velha. Ele queria enganar o patrão, mas o patrão já estava ciente. Não era que cavadeira, queria. Era uma das filhas. Era das filhas. Pegou, mandou a mais velha. Daí o que ele fez? Ele foi lá e catou a barrigada do porco, matou um porco, tirou a barrigada e enfiou tudo aqui. Foi lá e roubou a mais nova e ó, foi embora. Foi embora, chegou numa venda e falou assim pro moço assim, olha, me empresta uma faca. Emprestou a faca e arrebentou os botões, a barrigada caiu no chão. Daí o patrão procurou, não achou, foi lá na venda. Falou assim, ó, você viu o Pedro Malazarte por aqui? Eu quero pegar esse caboclo, vou matar ele, que ele roubou a minha filha. Daí falou assim, não, você faz o seguinte, você corta a barriga,
Pra ele correr mais, ele teve que cortar a barriga e tirar a barrigada. Nossa. Patrão, você me empresta a faca aqui. Ele pegou a faca e tchá, daí morreu, pronto. Perna Lazarte ficou feliz para sempre com as moças. Ficou com a mãe velha e com a mãe nova. É, tem outra. O Perna Lazarte tava no cavalo, tava a pé e com um chapéu. Daí ele pegou, cagou no meio da coisa lá e catou o chapéu e ficou com a mão assim. Num chapéu. Daí passou um cara de cavalo, sabe como que ele é preguiçoso? Eu falei assim, nossa, olha, eu peguei um passarinho que é a coisa mais linda desse mundo. Você empresta o cavalo pra mim que eu vou lá buscar a gaiola, não me tira o passarinho daqui, não, fica a mão aqui. Daí o patrão, o rapaz pegou e deu o cavalo pra ele, ele foi buscar a gaiola. E espera. Pedro Malazarte nunca vinha. Daí ele pegou e falou assim, meu Deus, o passarinho não grita, não faz nada, não sei o quê. Daí eu vou pegar esse passarinho devagarzinho. Ah, levantou o chapéu e pá, na bosta do Pedro Malazarte. Sujou a mão, falou, filha da mãe, não sei o quê. Passou na bosta da boca. Ai, Pedro Malazarte era fogo. O papai contava cada coisa que ele fazia, só fazia os olhos de boca. É. Não é? Ô, Angela, quando você era criança aqui, ou adolescente, você imaginava a sua vida mais velha, não? Você tinha algum sonho? Como que era? Não. O que você pensava? Não tinha. Ai. Eu não. O sonho meu. Você queria casar? Nossa, meu sonho. Peguei você de surpresa, hein? Eu queria morar na cidade. Gostei da roça. Da mãe falou assim: a parcial não fala, você. Fala ao contrário. E cai. Cai na testa, né? É. Ao contrário. Gospe, gospe cai pra cima e cai na testa. É, olha que interessante. A mãe falava isso pra você. Um dia você então vai... você falava o quê? Eu amo a roça. Ai, eu não gostava da roça. É. Não. Eu gostava da cidade. Mas e hoje? Hoje até que eu gosto. Mas é que a roça é diferente, sabe? Né? Porque hoje tem luz, hoje internet, tem tudo. Tudo, é. Nossa, antigamente era lampião. Vela, lampião, querosene. Gente, eu acordava outro dia com o negócio tudo preto, assim, ó. Do querosene, a fila, fedia, né? Nossa Senhora! Era igual fogão de nossa, lenha hoje mãe. Dia. É. Deixa a gente com o cabelo cheirando. Olha, massa. O que era gostoso é o papai arrancar aqueles pés de mandioca grosso, punha no forninho de lenha lá. Assava aquilo lá. Mandioca assada. Sem cozinhar? Não, sem assar. É, lavava bem lavadinho. Nossa, nunca comi mandioca assim. Assada. É, que legal. Daí, ela, com a mandioca pau amarelinho, dessa grossura, menina. Daí, rachava aquele negócio, aí punha açúcar assim, fechava e jogava no forno. Daí, tia, nós comia aquilo. Isso você gostava. Tem muita lembrança do meu pai. Meu pai fazia muita coisa assim pra gente. Pamonha, a gente sentava na taipa do fogão. Comia aquele monte de pamonha que a mãe fazia. Mas você ajudava a fazer pamonha também? Eu era pequena, eu era mais... Era... Sim. É. Né? A gente... A mãe fazia Catita Barbosa. É que tinha gente tinha muita, mais muita velha, mão. Né? É, essas pessoas. Com as minhas irmãs mais velhas. Então, já não tinha essa obrigação. Tá. Sentava eu, papai... Na boca do fogão, assim, na comida, que é muito aí de pamonha. Mas então, mesmo você não tendo obrigação, você não gostava da roça? O que será que era isso? Eu não gostava, não, da roça. Sabe por quê? É. Era assim, as minhas irmãs, a gente morava na cidade, ela falava assim, vamos passar as férias na roça? Da mãe ia pra cidade e não tinha quem ficasse com o papai. Eu acho que era isso. Daí eles obrigavam eu a ficar na roça, pra ficar cuidando do papai. Daí eles sumiam pra cidade... E você meio que ficava... Aí eu fugia. Muitas vezes eu fugia. Fugia, mas fugia daqui? Eu ia daqui lá no bar, que era antigamente era ponto de ônibus. Tinha um rapaz que casou com a pessoa daqui do bairro. Ele me levava num ônibus. Eu era pequena e ele levava. Mas peraí. E o papai brigava com ele. Então, porque... Eu fugia. O povo dava faltas de você, né? Então, mas eu fugia embora pra cidade. Daí eles chegavam lá fugia? E traziam pra cidade. Ah, você fugia pra ir pra cidade. É. Não, é que você falou do bar, pensei, será que ela ia pro bar? Fazer o quê no bar? Um bar
lá no trevo. Uhum. Aquele que era ponto de ônibus. Né? É, antigamente era ponto de ônibus. Você ia esperar o ônibus lá? Ah, eu corria, eu sabia a hora do ônibus de lá, eu rapava no pé. Daí eu apanhava tanto. Fazia eu de volta. Pelos cabelos. Fica aqui, você vai cuidar do papai. Que a mãe vai pro São José, foi no médico, vai fazer compra na cooperativa. Essas coisas todas, né? Que a mãe que ia. Daí eu ficava. Ai, mas eu ficava. Mas mesmo, você não tinha obrigação nenhuma, você tinha que ficar aqui. Ai, eu tinha que cuidar do papai. Que eles cuidar faziam o quê? De bobo. Cuidar o quê? Ah, fazer comida pra ele. Ah, era pequeno, você fazia comida. Já, é. Tá. Tudo que obriga a gente não é legal, né? Não é legal. Não. É uma coisa forçada, né? Que você fica... Em vez de você pegar amor naquilo, você pega, tipo, raiva mesmo. Não raiva. Quer. Ô, Angela, você falou que... eu não gostava. Você falou que não gostava da roça, mas você foi casar com um homem que depois você falou... Veio pra roça. Que você foi... Mas como é que você fez isso, filha? Não sei. Você não sabe? É destino. É, ó. Destino. Mas não estava escrito no contrato, procura, né? Assim, que você queria não, a cidade? Não, nunca. Não. Não, a gente vai passando coisa que a gente vai... Obrigando a gente a vir pra roça. É. Né? Mas assim... Que a gente passa perrengue daqui, perrengue você dali. Você não escolheu a pessoa que você queria casar? Então, mas a gente passa perrengue, né? Ah, quem não passa? É. Que antigamente, nossa... Fala a verdade, assim, roupa para meus filhos, minhas irmãs que dava, né? Muita coisa, minhas irmãs que dava. Ô, Angela, você não lembra de mim, né? Mas quando eu estudei, o Júnior e o Alexandre estudavam na escola, Lembra que os dois ficavam no arranca-rabo, na briga lá? Você chamava você pra separar os dois, você lembra? Olha, eu lembro da Angela. Eu dava bala pros outros. Ai, me deu pra não brigar. Eu lembro lá onde o professor falava. Ah, é pertinho, né? Você morou pertinho. Alexandre era terrível. Daí tava o Alexandre com o Júnior lá brigando. Era os filhos dela? Os filhos dela. É. E eu lembro dela assim, desse jeitinho, assim, lá separar a briga dos meninos. E nós ficava tudo vendo lá. Porque os dois eram danados na escola, né? Pra brigar. Um irmão com o outro. Com o outro brigava. Estudava. Uhum. Só que, tipo assim, acho que o Alexandre tava mais na série mais avançada e o Júnior na outra. Mas eles chegaram a estudar, né? Porque o Júnior estudou comigo na escola. Estudou os três ali. É. Quando eu vim pra cá... Um tempo passa, meu pai, eu lembro certinho que meu pai trabalhava assim na Vagem. E o Leandro era pequenininho. O Leandro, ele... O papai que cuidou do Leandro. Ajudou. Praticamente. É. Daí, pra dormir, tinha que ser meu pai. Tinha que chamar o papai pra fazer ele dormir. Porque ele não dormia comigo. Olha só. Primeira palavra dele, vovô. Esperando, né? O Carlão incentivava ele. Papai, papai, mamãe, mamãe. É, vovô. Ele tinha um carinho com meu pai. E meu pai tinha um carinho por ele. E o que herdou do seu pai de gostar do cavalo mãe, foi ele? Gostar dele. Né? No entanto, papai ficou ruim, ficou doente. Teve que ir embora para São José. Daí veio o Zé Malaquias, meu irmão. Morava em casa de barro. Morava atrás do morro ali. A primeira casa sua foi de barro. Quando eu morava... Isso aqui é a casa do meu pai, não era minha. Uhum. Eu morava ali, atrás desse morro. Quem ali, que ó. Construiu os camaradas? É, foi um... Mutirão. Ah, foi o Giovanni ajudou, todo mundo ajudou. Eu ajudei a macetar barro no pé. E fizemos uma casa de barro lá. Coberto com telha. Com a telha... Eternite? Um pedaço era. Um pedaço pra... É, a cozinha e um pedaço pra lá era de brasilite, assim. Sei, sei. E um pedaço é aquela telha que o papai deu pra mim. Aquela casa telha antiga, comum, né? Comum. É. Era daquele lá. Mas, olha, eu lutei, fui lutando, daí cimentou. O Giovanni foi cimentando, foi passando amarelão. Da casa de barro com cimento amarelo. Ô, Angela, duas coisas que eu não perguntei pra você. O que vocês comiam e quando vocês tomavam banho, vocês usavam sabão de cinza que a mãe fazia ou vocês já compravam sabão fora? Antes, a mãe fazia sabão de quadra. De quadra, tá. De quadra. Ela punha com as latas de cinza assim, quando era solteira. É. Depois que eu casei, já era sabão, né? Já. Tá. Papai tinha. E você lembra a planta que a mãe usava, não? Ah, sei que era sebo de... papai matava boi uma vez por ano. Aguardava que é sebo do boi. Era do boi. Não, que é sebo de porco, na dicuada, precisava forrar com alguma planta para cinza. Eu não lembro. Você não lembra? Eu lembro que ela tinha lá no fogão, que é tachão. Isso. Ela fazendo sabão, lembro, podia certinho. Chegar perto lá, não?
Não, é, fazia, pulava, né? Perigoso, né? É, não deixava chegar. E o Aprilis ficar chorando em roda dela, porque o Aprilis toda a vida foi meio coisa, faz, vai pra lá, Aprilis, não sei o quê. Ele chorava muito de dor de dente, sei lá. Eu era pequena nessa época. Não... O banho seus era era o mesmo... de bacia. Bacia, mas é. Assim, o sabão que vocês usavam pra lavar roupa, lavar louça... Lavava tudo... cabelo. Era o mesmo sabão. Sabão de quadra. De quadra. É. Preto. Mãe fazia, é, preto. Embrulhava na era paia. Cinza, né? Era um cinza. Era meio cinzão. Cinza escuro. Uma bola. É uma bola, é. Cinza escura. Uhum. Ela punha nas palhas. Sei. Punha. Daí toma banho. Papai toma banho uma vez por semana. Nos só outros. No sábado. É. Daí mandava a gente esfregar as costas e tomava banho da cintura pra cima. Depois daí tomava banho lá da cintura pra baixo. Pra baixo, sozinho. Ah, sozinho, né? É. Daí fazia a gente esfregar as costas dele, tadinho. Mas é. Escuta, durante a semana ele devia lavar o pé, pelo menos. Não, todo dia ele lavava o pé pra dormir. Só o pé? Só o pé. Gente. Mas engraçado, ele não fedia. Não fedia? Não. Não. Papai nunca fedeu. É. Não. Porque ele sempre pegava a gente no colo. Ele nunca, não fedia. Nunca fedia. E ele fumava? Não, fumava. Pitava, né? Pitava, é. Uhum. Fumava. Porque não é cachimbo, não. Papai fumava fumo mesmo. De paieirinho. Paieiro. E essa coisa... E ele fazia, punha pinga, punha mel no fumo, pra ficar gostoso, cheiroso. Você se ajudava a destalar, desoiar? Né? A gente era criança, eu ficava no cambota, assim, ó. Uhum. Ia daqui até lá. Então vocês ajudavam. Coxando, ajudava. Daí vinha gente, mãe fazia broa, fazia rosca, daí vinha ficar aqui, que era a cozinha, que era uma copa. Ficar aqui a monteira de fumo, assim. Ficar a turma destalando fumo. Destalando. Eu sei destalar, sei fazer fumo, eu sei. É, isso era de noite. Sim. Que fazia. De noite, né? Daí eles cantava a história de assombração, cantava um pouco. Comia? Não, é, comia. Ficava os homens separados das mulheres? Não, ou era tudo junto? Tudo junto. Que tinha lugar que era e separado. Tinha o Zé Barbosa, família do Zé Barbosa, família do Geraldo Barbosa. E tinha mais uma outra família, do Zé Silvério, do Silverinho, uhum. Né? Daí vinha as famílias, sentava aqui. E ficava? É. Ia madrugada adentro? Ia até de madrugada. E no dia seguinte tinha que levantar cedo. Daí o papai pegava aquelas coisas de fumo, daí a tinha, né? Pra poder coxar o fumo. Sim. Coxava o fumo e punha na cambota pra ficar naquele no rolo. Depois tinha que virar. Pra todo dia parejar, tinha que virar. Né? Todo dia tinha que virar. Depois aquele fazia aquelas rodas assim, daí juntava três. Sim. Daí punha... Os três assim, depois esse tá coxado, esse tá coxado, esse tá coxado. Daí punha os três, daí virava a cambota pra ficar virando. Pra formar uma corda só, né? Fumo de uma corda só. Uhum. Era gostoso, viu? Tadinho. Ele trabalhou muito pra meu pai, nossa. E contava muita história quando ele morava na casa do meu avô, lá em... Como que eu falei? É, Gonçalves. Ele passava na porteira, disse que o cavalo vinha um negócio branco assim, ó. Rodopiar. E o cavalo voltava e não passava. Tinha muito disso, né? Antigamente era gostoso. E a gente saía, não, punha... Mas isso acontecia comigo. A minha égua, quando eu andava com ela, a minha égua preta, ela fazia assim com a orelha. É. Quem diz ela querer passar e não tinha nada. Ângela, eu batia na égua, a égua virava, a égua não ia. Eu falei, meu Deus. E eles falavam que eles sentem alguma coisa. Eles percebem mais que nós, né? E eu esforçava tanto pra égua passar, mas a égua era uma dificuldade. E aconteceu isso comigo, com os cavalos. Os cavalos é fogo. Ele é sensível. É. É. Ele vê e ouve as coisas. Porque, no entanto, você... O cavalo lá do papai, nossa senhora, aqui era tudo aberto aqui. Você ia falar que depois que dava esse tropel à noite assim, com chicotada, ou vocês iam ver a crina estava trançada? A crina estava trançada. Quem que fazia isso? Ah, papai falava que era o capeta, coisa ruim. O capeta, não era o saci, era o capeta. É, ele mesmo. Ele mesmo. É que o saci, ele tem vários nomes, né? É. Não é? Não sei. É, a gente quando era criança... Papai contava que tinha 7 crianças brincando. Nesses 7 crianças,
O capetinha veio, virou em burro. Para as crianças montar. Então, montou, cabia só seis no burro. Uhum. Daí um das crianças falou assim, aqui, ó. Vamos fazer o seguinte? Vou pôr um pau na bunda do cavalo. Daí eu monto no pau. O Saci ficou com medo das crianças verem criança no pau. Nem o capeta não aguentava criança. Daí o capeta pegou e foi embora e largou das crianças lá. Soltou a criançada, tudo no chão. Ficou com medo deles. Com a salvação. Que legal. Essa eu não conhecia essa história. É, né? O papai contava essa história. E aquela história assim, que quando nascia seis mulheres, ou seis homens, o sétimo ia virar o quê? É, lá em casa... Aqui é 9 mulheres e 5 homens. Mas não é encarreirado, não, né? Não, assim, não é. Quando é assim, 7 mulheres em seguida, era bruxa, né? Bruxa era, que, é. Ou 7 homens. 6 homens, se o sétimo nascesse homem, lobisomem. Mas não tinha alguma coisa para prevenir isso? Não tinha. Não tinha, porque... Não tinha o que fazer. Não tinha o que fazer. E olha, e teve. Porque quando eu nasci... eu nunca vi, mas a minha mãe e meu pai deu infecção no meu umbigo e eu fui para Santana, para Sapucaí Mirim. Daí o papai alugou a casa lá para poder eu fazer tratamento no umbigo. Daí ele falou que eu nasci em março, e é época de assombração, é quaresma. Quaresma tinha. Diz que veio aquele buta daquele cachorro do olho vermelho, ranhou a janela, queria pegar eu, não era batizada. Papai saiu com tição de fogo, de fogão de lenha, atrás dele, para poder ele não pegar não eu. Não chegar perto, é. Não pegar eu. Que interessante, as coisas que os antigos faziam, né? E aqui, já passou, porque ele tem que andar em 7 cidades. Lobisomem. É, papai falava isso, tinha que andar em 7 cidades. Escurecia aqui e amanhecia lá, na outra 7 cidades. Ou ele tinha que voltar. Uma coisa assim. Mas era só lua cheia? Mas passou aqui. Lá vinha meu irmão, viu? Não, mas não era só de lua cheia? Não. Nada. É tempo da quaresma. Ah, só da quaresma, entendi. O bicho é solto. O bicho é solto na quaresma. É. Daí ele virava lobisomem. Nossa. Lá vinha, viu? Meu irmão, viu? E não tem uma história que durante a quaresma tinha que recolher as armas, as como é que chama? Os instrumentos musicais, tinha que ficar tudo escondido e não podia entrar na floresta para caçar. Se não se perdia. Você lembra disso? Falava não, isso. Eu não, nesse ponto, o papai não era caçador, não. Uh-huh. Eu não sei disso. Eu sei de uma história que tem uma casa aqui, que é ali perto da Capeme, que sim, fala que é Capeme. Aquele casarão velho, antigo. Eu tenho foto dela. E lá tinha uma professora que dormia lá. E ela ficou com medo, não quis mais dormir, veio dormir aqui na minha casa. Ficou aqui, na casa do papai. E dançava à noite, tocava à noite inteira. E corrente, arrastava cavalo, cheio de daqueles coisas. Atraiado. Batendo. Batendo aquele escolar, aqueles coisas que usava, peitoral. Sim, é o peitoral. Isso. Batendo aquilo e arrastando corrente. Parava lá. E dançava a noite inteira. Escuta, ela ficava sozinha lá? A professora? Eu não sei quem morava lá. Uhum. Só sei que essa história que meu pai conta, que a minha mãe conta, era disso. E daí ela ficou com medo e veio morar aqui. Pediu pro papai alugar um quarto pra ela ficar aqui. A Capeme era uma fazenda? Era uma sede de uma fazenda? Era uma fazenda que o senhor que morava lá deu alma pro diabo. Ah. É. Daí ele vinha buscar... E ele dava um filho. E cada filho morreu da morte mais horrível desse mundo. Ah, é? É. Morreu, daí nem vou dar nome, porque não pode. Mas esse era da Capeme, é isso? É, ele morava lá. Uhum. E daí ele vinha, daí a mulher chamava os vizinhos, pegava o terço e rezava, ele descia. Diz que ele levava. Levava, no entanto, quando ele morreu, ele... Ele sumiu, desapareceu. Daí puseram toco de banana no caixão dele, pra enterrar. Ah, ele sumiu, o demônio. Sumiu o corpo. O demônio levou ele. Ele deu os filhos foi morrendo.
Quando... E o último foi ele. É, papai contava isso, né? É. Não sei. Isso é verdade, isso é mentira. Daí, eu só sei que quando ele tava tirando o leite, ele olhou assim pela janela, tinha um homem bonito beijando a mulher dele. E a mulher dele é nada. Tava dando banho na criança. E ele foi lá e atirou na mulher, matou a mulher em cima do filho. E a hora que ele olhou assim, é um porco. Diz que virou um porcão assim, ó. Pulou pela janela e foi embora. Era o demônio. Isso era a história que o pai contava. É. E a casa era assombrada, no entanto, morou gente ali, o Armando Pinheiro comprou a fazenda. Armando Pinheiro pôs gente para morar lá, morreu dois da família, um suicidado, o outro morreu, não sabe como. E você lembrou dessas histórias, né? Porque tem gente que escuta, mas não lembra, né? Eu lembro. Você lembra direitinho as coisas. É, eu não conto toda do jeito que meu pai contava. É. Aquelas histórias. Tem mais detalhe. Fica com mais detalhe. Mas isso, eu lembro. E você conta, isso que você tá contando pra nós, você conta pra outras pessoas de vez em quando? Conto. Pra quem? Minha filha de Deus. Eu contei pros meus filhos. E eles gostam de escutar? Gostava. Uhum. Meus filhos gostavam. Põe eles na cama e ficar contando histórias. Igual seu pai fazia. Igual o papai fazia. Uhum. E contava pros outros que vinham de fora. Quando o Leandro tinha restaurante, eu cozinhava lá. Daí eu tinha muita amizade com pessoas de fora, contando história. Sim, é. Aí tinha até um casal que virou amigo meu lá de Taubaté. A primeira criança foi feita aqui, dela, primeira menina. E as outras crianças ela trouxe. Pra ver os pintinhos, ver as galinhas, ver tudo. Eu falei pro Chico nesse ramo nosso, que você também trabalha no comércio, né? A gente arruma tanta amizade, né? É gostoso, É gostoso, você vira tia da não sei o quê. Vira. Eu falei que eu tenho até irmão, porque em casa são quatro meninas, né? E eu tenho o Thiago, que sempre vem. Eu falo que ele é o irmão que eu não tive. Ele teve a filhinha, eu falo que é minha sobrinha. É tão gostoso isso, né? Eu gosto. É muito legal. É o Mineirinho tem três filhos. A primeira foi feita aqui. Ai, é bacana, é gostoso. Ela é de Taubaté, então ela foi comer pizza lá no Leandro, que antigamente era almoço e depois pizza, né? Você lembra disso? Lembro. Daí eu comecei a contar a história, ficou morrendo de medo e ele gostou, curioso, né? Pra poder pôr medo nela. Daí dormi aqui pra ver se via assombração, pra ver ele se queria ver. Esse é dos meus, quer ver? E daí acabou ficando aqui. Daí um nasceu, foi feito aqui. Foi feito aqui, encomendado aqui. Tão gostoso. Ah, ele namorou aí. Casou e veio, continua vindo aqui com as três crianças. E vem até hoje. Que legal. Sempre ele comunica com a gente. Que legal. É bacana isso. Angela, que dia é seu aniversário? Meu, é dia 9 de março. 9 de março, então você é signo de peixes. De peixe. É. Você leu horóscopo, essas coisas? Não lê nada. Ah, eu lia muito agora. Eu não leio mais. Mas você não acredita nessas coisas, não? De signo? Olha, tem coisa que dá certo, viu? Tem coisa que dá certo. Eu, mas não de jornal. Esses de jornal nem não, leio. Mas não, mas você sempre fala o negócio de acidente. Eu falo, não sei o quê. Ele falou que se liga da gente. Tem coisa que dá certo. E religião? A religião... Não, vai, conta aí. Eu não quero interromper. Então, a gente, assim... O signo de peixe, ele é teimoso. E ele não é muito de sorrir, muito de falar. Mas não. Quando abre a boca, minha filha... Então, isso que eu ia falar. Não aperta o botão certo que não para que mais. Que não para mais. Não é? Tá certo. É, sempre é assim. E religião, como é que é? Vocês eram católicos? Continua? Papai, nossa, era muito católico. Tinha aqui oratório. Eu vou fazer a igrejinha. Aqui, papai guardava as tralhas dele. Uhum. E eu vou montar uma igreja. Uhum. Do... Porque ele guardava as traias dele, arreio, as coisas dele, a porta era aqui. Você vai fazer ali uma igrejinha? Vou levantar, vou tirar o telhado, Eu queria deixar desse jeito, que eu acho bonito desse jeito. Sim, deixa mesmo, as paredes igual, né? E vou fazer uma capela aqui. Vai ficar bacana. Hoje ficou de guardar... Depósito de coisa. Né? E onde você vai guardar essas bagunceiras, gente? Olha lá o cavalo lá. Ah, essa bagunça, eu vou pôr fogo em tudo. Vai pôr fogo. A gente não leva nada, né? Mãe. Esse aqui é do milho, sabe? Aqui vem milho. Os sacos. Daí fica enchendo saco. Aqui um senhor que é do
Tem gente que gosta disso. É pó de serra? Ah, ele vem pegar. Daí ele vem pegar. Uhum. Ainda tem as coisas do meu pai ali, ó. Tem um monte de coisa aí. Tem as coisas aqui. Você vai querer mostrar? Vamos lá. Eu quero ver tudo. Deixa eu entrar aqui dentro. Tem coisa do papai aqui. Nossa, quanta coisa. O que você quer mostrar, Valdir? Essas coisas aqui é do meu pai, ó. Que o papai guardava, assim. Ah, a serra. A serra aqui, ó. Meu pai usava. Você lembra eles usando isso aí, não? Essa serra? Não lembro. Não? Não, mas é que era do meu pai, ó. Porque eles deviam tirar a tábua, devia tirar. Tira, assim. Tirava a tábua. Eu lembro muito de carro de boi, sabe? Nós pegávamos carro de boi. Você pegou esse tempo? Ah, peguei muito. Uhum. Porque eu subia, nós íamos buscar lenha lá no pasto. Sabe? Enchia o carro. Enchia o carro de lenha e trazia. Uhum. Isso eu lembro muito, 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 muito. E trazia milho no carro de boi, lá do Arto do Pasto, quando era muito íngreme, daí ele trazia no cargueiro. Uhum. Quando era assim, mais na vagem, assim, ele ia buscar carro um boi. De boi. É. Papai que fazia jacá, meu pai fazia. Meu papai fazia laços, a partir do fim de tudo. Couro. De couro que você babava. Quem deu fim com isso? Meu pai, ele não, matava. Não, mas quem deu fim? O aprisco, meu irmão. Ah, o aprisco. Ele saía de cavalo e deixava pro mato, deixava. Porque ele é a cabeça dele. É, não dá valor para as coisas, né? Não, mas ele, né, acho que nem pensava também. É, não tem. Tem um senhor que da Ponte Nova, Dito, ele do Olímpio. Olímpio. Dama. Olímpio Copinho. Olímpio. Sim, sei qual que é. Nem, né? Não sei. Ele tem um pelego, que é do meu pai. Até hoje. Até hoje. Que a Pri deixou lá na venda. Espera um pouquinho, mas seu pai fazia pelego também? Não, pelego, pelego do não. Meu pai. O papai comprou pelego. Comprou. Daí o Pri perdia, pra você ver como que o Pri. Entendi, vai largando. É. Ó, o papai é rei, o Pri perdeu. Perdeu o cabresto, é rebengue. Papai fazia. O rebengue é o que mesmo? Rebengue é duas tiras de fazia duas tiras com a ponta de metal? Couro. Tipo chicote, né, de cavalo, é? Chicote. É um chicote. Ah, o rebengue é o chicote. Só que nós falávamos rebengue. É um chicote. Nunca escutei esse tatu. Nome. É. Né? Rabo de tatu é grande. É grandão. Que estava, né? É. Rabo de tatu. Então... É. Isso aqui eu vou ver se eu faço uma capela. Vai ficar legal. Tudo isso aqui fora. Mas você sabe que é bom jogar fora essas coisas antigas? Vou jogar tudo as coisas. Vai arraiada, olha aí. Olha, tem até um cofre aqui. Tem cofre aqui. Que, oh, meu Deus, que ninguém lembra a combinação, de certo. Ah, né? Fala a verdade, tá aí. Tá aí. Daí aqui eu tenho cavalo. Meu então, isso que eu te muito de cavalo. Eu ia te perguntar o que você faz hoje, filha, hoje, da sua vida. Eu fiz muita pamonha. Eu fazia pamonha. Pra vender? Pra vender. Ah, é? A barraca lá é minha. Ah, barraca é? Amarela. Então, minha mãe fazia muita pamonha, então eu... Ó, a Pris lá. Fui crescendo. Tudo bem, onde Lila? Vai, quer ir lá, vai, quer ir lá acudir ele, não? Onde você vai? Tô aqui. Vem, vai lá, senta lá, que já que eu vou arrumar comida pra você. Ele toma pinguinha? Não, não toma nada. Ah, entendi errado, então. Comida. Comida. Não, se você quiser parar um pouquinho, tudo bem. A gente para, depois a gente vai pro restaurante lá. Vamos dar uma parada? Vamos. Então vai, lá vai acudir seu irmão. Depois nós continua. Tô igual você, vou fazer cena. Isso aí. Vou fazer cena, que depois eu coloco uma música no meu vídeo. É. Nossa, essas pedras são bonitas, né? São. Isso não é antigo do tempo do seu pai? Não é. Oi, pai. Cuidado, pelo amor de Deus, que na nossa idade não pode cair, não. Escuta, não, ok, é. Eu perguntei o que você faz agora, né? Agora... Mexe com cavalo. Uai. Aqui? É. Aqui é o Ara Santa Ângela. Ah. É do Leandro, menino meu. Ah, ele que cuida. É, ele que cuida do cavalo. Ele cuida do cavalo dos outros, é isso? Não, o cavalo é dele. É dele. É dele. Ele é criador. Ele é criador. Mano Galaga, é. Ah, mas então vocês conhecem ele, porque vocês têm cavalo lá também, né? Não, o Leandro é amigo. Nossa. Amigo. É chapa. É. Fornecedor. É. Ele vem aqui de cavalo. Ah. Ele vem.
Tem cavalo lá no pasto, tem pra lá. Mas o que você faz o quê? O que é o seu dia a dia? Você acorda? Eu ajudo um, ajudo o outro. Você ajuda os outros, porque eu já vi você no restaurante. É, eu ajudo. Você ajuda lá o seu irmão, seus filhos. É, eu fazia pamonha, sabe? É. Mas daí eu passei a, como se diz, eu passei pros mais novos fazer, né, ô menino? Nossa, eu já trabalhei demais. Trabalhou bastante. No meu caso foi diferente, muito, sabia? É. Eu fazia licor. E vendia mel. Daí eu passei pra minha mãe, ensinei ela. Ô, louco! Você acredita? Ah. Ela com 87 anos, ela faz. Não, eu não gosto de ficar parada. É, né? Tá dando pra perceber. Eu tive loja, eu tava... Tinha até a barraquinha, tive uma loja de artesanato. Em Santo Antônio? Ali mesmo, aqui na perto da barraca. Perto da barraca. É. Agora tá fazendo um comércio, Leandro, fazendo comércio pra lá, vou montar outra loja. Vai. Você não para. Ah, eu não quero. É, não, mas tá certa. Sabe, tem que fazer. Se eu parar e ficar dentro de casa, eu vou ficar... Ficar doente. Acho que eu vou ficar... Não, mas tá certíssima. Eu apoio. Lembra que eu vendi Demilos e ela vendeu... Demilos? Demilos. Ah, eu lembro. Ah, era dela? Não, ela era a minha freguesa. Era freguesa. Ela muita coisa. Ela ia lá na minha loja. Tinha loja grande. Legal. E ela comprava coisa da vendia pro meu filho. Cansei. Cansou. Fiquei 10 anos na loja, cansei. Daí... Mas fazia você ficava no balcão também? Eu que fazia lanche, eu comprava as coisas. Você fazia eu... o que precisava. Você ia lá pra Minas buscar buscar as coisas. Jacutinga, Monticião. Ou ia pra Prados, ia pra Ouro Preto. Ouro Preto. Comprar roupa. Aquilo lá é móveis, né? Lá é artesanato. Sim, sim. Tinha muita coisa lá, na agenda, Que legal. Lá em Pedreira, eu ia andar. Pedreira, tem um casal lá, de pedreira lá. Tem um casal em casa de pedreira. É, legal. É bonito lá. Tem bastante coisa linda. Porque lá é linda, quase linda, igual linda. Porto Ferreira, né? Já fui lá. Ô, Ângela, eu sei que tem mais história aí. É. Então eu queria encerrar com uma pergunta aqui antes da gente ir pro restaurante. A não ser que tenha uma coisa que você esteja querendo muito falar aí. Não. Não, eu vou. Vou encerrar meu também. Então, grava aí também, filha. Vai. É o seguinte: se você pudesse mudar alguma coisa na sua vida lá pra trás, você mudaria alguma coisa ou você viveria de novo a mesma vida que você viveu até hoje? Tempo de solteira. Queria viver a minha vida de solteira. Você queria voltar para a vida de solteira? Eu queria. Para viver diferente, é isso? Para viver a mesma vida, não tem... Ah! A minha vida de solteira foi muito boa, meu pai foi muito bacana. Uhum. Meu pai nunca me batia. Aliás, minha irmã que batia, não é meu pai. Minha mãe nunca bateu, um pouco ela bateu em mim, pouco, muito pouco. Quem batia mais é minhas irmãs. E você achava ruim que elas batiam? Hoje, vendo hoje? Hoje. É. Acho que eu aprendi muita coisa também, né? Tirei muita lição disso aí. Disso? É. Apanhava por causa de urinar na cama. Ai, meu Deus do céu. Então, eu apanhei bastante. Apanhei muito e aprendi muito. Porque meus irmãos, é lógico, não vai ter a mesma paciência que meu pai tinha, né? A minha mãe tinha. Ainda mais que eles estavam com a responsabilidade de pegar dos pais. Então, eles tinham que ser mais firme, né? Mais firme. Ui, bem mais firme, viu? Era. E era mesmo. É. Foi tão firme que eu nem... Você é uma mulher realizada. Pelos filhos, pela família. Pelo esposo, pelos netos, né? É. Você não tem, são muito bacanas, não. Não tem. Viveria tudo de novo por eles. Por eles, eu viveria. Tudo de novo. Pelos meus netos, meus filhos, eu viveria. Ô, Ângela, e o restaurante? O que que significa pra você? Porque eu conheci você no restaurante e você vai pra lá agora, né? Olha, significa alegria. Muita alegria, muito prazer de estar lá. De conhecer as pessoas, de ver pessoas, de... Sabe? Parece que dá paz na minha cabeça. Lá é a paz pra mim. Sim. Eu ia te perguntar qual a coisa que você mais gosta na vida, mas eu acho que você já falou, né? É estar com as pessoas. Eu gosto. Então eu vou pedir pra Adê segurar aqui, porque eu senti vontade... Só põe um pause no meu, vai lá, dá um abraço. Eu senti vontade de dar um abraço em você.
O peixe é chorão. Que bom. Viu? Eu adoro gente chorona. Gosto de gente que chora. O peixe, ele é muito chorão. Peixe, aquário. Você fala com emoção. Essa é a coisa mais linda que tem, gente. Você está contando sua vida, a gente se transporta. Isso que era bacana. Obrigado, a saudade daquele tempo. Né? Mas ao mesmo tempo você tem a alegria de estar vivendo ainda hoje. Tenho. Nossa, querendo mais coisa ainda, né? É. Vamos lá pro restaurante então? Vamos. Parte boa, bora lá. A comida. Pior que eu perdi a fome. Com essa história aí, já tô alimentado. Eu tô com fome. Olha, ela tá emocionada. Eu tô. É muito bom. Bacana lembrar do meu pai, da minha mãe, do que ele fez por mim, do que eu fiz por eles, que ele. Né? Se eu pudesse voltar no tempo e ter minha mãe de volta, meu pai de volta, era tudo, né? Mas não pode. Igual eu penso da minha avó também, mas não tem jeito, né? Estaria quantos anos se eu vivo hoje, não é? Né? É. Que fica deles é os ensinamentos. O meu tio, irmão do meu pai, lembro certinho quando ele... Ai, eu gosto deles todos, meus parentes, eu gosto. Que bom. Eu gosto, adoro meus parentes. Isso é muito bom. Se dá bem com a família, já é um tesouro, né? É, né? Não é tanto assim, mas não, eu gosto. É. Mas eu gosto, eu tenho... Eu sou assim... Tem um carinho, né? Eu acho que eu sou família, né? É. Que legal. É. Aqui vai ser a capela, então. Se Deus quiser. Esse eu não vou... papai, o que não vou desmanchar é esse. Que a casa já mudou. É. Já subiu o outro em cima. Ah, é, a outra ali, né? Minha infância aqui era muito bom. Muito bom. Já pegava cavalo sem cabresto, sem nada. Sem sela, sem nada. No pelo. Pelo, segurava na crina. Metia o pau, é. Fazia, cavalo correr mesmo. Ela fala que não gostava de roça, mas quando você fala de roça, você fala com tanta prazer. Então, eu não gostava de morar na roça. Eu sou assim, eu pensava, tinha um sonho de casar e ter minha própria vida, ter onde eu, entendeu? Eu morar na cidade para estudar meus filhos, para tudo. E ter minha própria vida, ter minha casa, eu ganhar e construir aquilo do meu sonho. Entendeu? Entendi, tá. Era o jeito das coisas que era. O que você não gostava, então? Você queria do seu jeito. É, eu queria do meu jeito. Mas nunca a gente pensa... Deus faz as coisas... É. Escreve de um jeito diferente, a gente tem que saber entender, né? Entender, é. Mas hoje eu gosto, sim. Eu nasci aqui. Eu nasci, criei aqui. Eu acho que hoje você gosta mais que antes, né? Gosto mais que antes. Escuta, eu tô vendo um taboal aqui na frente. O pai pegava taboa pra fazer esteira, não? Papai, nós pegava paina. Paina? Pra fazer travesseiro. Travesseiro, a paina da flor. É, daqui. É. Olha, o taboal. A paina fica... É. Hoje, olha lá as painas. É, já tá secando, né? Já tá secando, já. Já é tempo de colher. Pra poder fazer travesseiro, nós fazia travesseiro, que um monte de travesseiro. Era muito, né? O papai fazia aquele... como que ele falava isso? Ele fazia um pano, comprava um pano e fazia pra pôr no cavalo. Sim. Pra montar no cavalo, pra pôr arreio. Um bacheiro. Manta? Não é uma manta, é... É manta? Bacheiro? É, um bridão, sei lá. Não é bridão, não. É um negócio... Capa de cangaia? Mas pra era poder pôr o acolchoado pra não machucar, né? Pra não machucar o cavalo, ele fazia. A base da paina da taboa. Da taboa. Que legal. Também, e costurava. Olha lá o marrequinho do mato. Aonde? Marreco do mato? Vai mais pra frente. Ali, ó. Ah, tô vendo. Ah, eles são marrom, é difícil de pegar. Ah, mas tá ali. Acho que vai aparecer, sim. Esses marrecos aí, eles não ficam o ano inteiro aí, né? Sempre eles estão aqui. É, sempre estão? Sempre tá. Então eles moram aqui. Tem um outro que é pernudo e não tá aqui hoje. E é bicudo. Ah, eu sei, o curicaca, será que é esse? É. Que dá uns berros. É, dá. Ele abriu a asinha, ele é colorido hoje. Oi, bem. Ele é colorido, ele abriu a asinha, saiu. Ele é. Colorido. É marrequinho do brejo. Ah, depois você dá alguém pra mim, se o celular é horroroso. Ali tem pato, tem um marreco do mato, pato do mato. Pato do mato. É, veio e ficou... Então, esses bichos não tinha quando você era criança.
Olha, aqui, por causa da gente morar perto do rio... Vocês via muito isso? É. Então, porque eu não lembro desses bichos quando eu era criança, esses então, marretos. Tem bastante. Esse aqui, vocês não, eles vivem aqui, vocês não tratam nada? Nada. Se vira sozinho. E esse, o outro também, que é pernudo também, vive aqui. É, esse pernudo também diz que não tinha antigamente, não. Agora que tá vivo. Agora que eu acho que o Ibama que tá soltando essas coisas, sabia? E aparece aqui. Ó, aqui o papai plantava milho nisso aqui tudo, esse pasto tudo. Ah. Plantava milho. Aquele macaco bugio. Sei. O papai contava pra nós que descia, cortava a palha assim, amarrava no outro. Essa é boa. E amarrava na cintura. Na cintura. Isso. E o papai quando via, tá carregando pro mato. Abóbora, o engaço da abóbora. Amarrava na cintura e carregava. Que e é forte. Danado. É, bugio. Bugiu que fazia isso. Bugiu, macaco, aquele pretão. E que tem bastante. Esses dias foi filmado um ali no pasto. Ali. Sério? Que tem, Angela? Tem. Nossa. Foi um barulhão, né? Eu devia ter pego meu celular pra você ver. O rapaz que arrendou lá pra cima. Ah, manda foto pra nós depois. Ah, vou mandar. É, manda. Deixa o número seu aí. Tá ali no seu celular, mandei o A Denise já mandou tem. Aí, tá bom. Ah, é que eu não sou muito assim de celular, sabe? Não, você não curte. Não, tem dia que eu deito, daí eu vou puxar o sei lá, pra mim ver. Puxar o sei, você vai. Gostei, é. Eu não sou muito celular, mas tem dia que eu deito, vai vou puxar o sei. Delícia. Vou puxar o sei lá. Ai, ai. Olha lá o Lioco Jean. Aqui tem um que é do mato, que foi, agora tá cheio de... Patinho. Ângela, mas patinho tem ali, tem ali um cartaz dentro, ali, depois o Chico pode filmar que tem todos os pastos que vocês colocaram que tem aqui, né? É. Dentro ali do restaurante. Eu tem. Vi. Quer ver? Eu mostrar pra você o que é do mato. Que ele dá. Ah, vou mostrar os bichos lá. Ai, cheguei. Cadê o sapatão do mato? É aquele que tá ali. Perguntou pra ele, o voo que tirou essas pedras no mato? Não contou, não. Ah, essas pedras aí. Meu, ela falou tanta coisa que... Essas pedras, tudo meu voo que tirou aqui pra trás. Aqui, ó. Mas ele cortava pedra? Ele cortava, trouxe... Acho que trouxe 19 peão lá de... Serra dos Crioulos ali, no Gonçalves. Mas ele transportava no quê? No carro de boi? Cavalo, né? No cavalo? Carro de boi. Caralho. Tudo. Vocês se perderam no mato? Perdeu. Tô falando, então. Não pode andar no mato nessa época. Conta pro Júnior. Conta, Júnior, pra ele. Você foi no mato, a hora que vocês acordaram, tava lá pra baixo, lá perto da casa. É ele que foi no... Foi ele. Você? E o trabalho de uma saída do mato lá? Na hora que você viu? Mas o que vocês foram fazer no mato? Foi fazer a trilha. A trilha, não era caçar, então? Não. Nada proibido? Nada proibido. Quando você perdeu no mato, ele não saiu do mato, minha palma. Foi semana passada. Ah, foi agora? Foi. O mato é assombrado. É, o mato é assombrado. Acredito. Pelo que sua mãe contou. Mesmo. O que a senhora queria mostrar pra nós aqui? Pedra? Não, era o pato. Era o pato. Ah, tá lá embaixo. É. Aqui, ó. Pato do mato mesmo. Ele desceu aqui. Fica aí, tá? Com as patas. Aí os patinhos dele, ó. Ah, é? O patinho dele. Mas cadê o pato? O pato tá lá. É esse aí? Ele entra e sai. Não, mas esse aí não é do mato. Ah, o de trás. É marreco. Aqui, ó. Ah, mas isso é pato comum, não é? Não é pato comum, isso? É mestiço, né? Ah, é mestiço. Mestiço com o pato mato. Tá certo. Ô, Júnior, quem que vai mostrar o restaurante? A mãe ou você? Ah, a mãe mostra. A mãe mostra. A mãe é boa de conversa. Pode mostrar a cozinha? Pode. Pode mostrar? Pode. Esse então, tá mato bom. Aqui, a gente veio pescar aqui, ó. Tem uma curva aqui. Tem um negócio que rola à noite. A noite rola de cima pra baixo. Parece uma bola. Como é que rola? Ele parece um dinossauro que tá vindo quebrando tudo, sabe? Quebrando. A árvore quebra tudo. Ué, deve ser o porco do mato, ué. Não é não? Não é? Não é o porco do mato? É que é 6 horas da tarde. Mas vocês foram lá ver? Pra ver se eu? Não é, tem que ir lá ver, ué. Sabe o aprisco? Sim. Ele pegava a égua e ia pegar a lenha ali. Daí, ele canice. Eles viram o corpo seco ali. Eles viram o bicho. Eles viram. Ah, é? A égua deixou ele só pé sozinho. Que cara que tem o corpo seco?
Eu quero. Ué, eles devem ter contado. Anis, é puro pelo, assim. É, é pelo, é um bicho peludo. Que é horrível. É. É, parece um homem, mas é assim, uma pessoa. Sei. Parece, não, parece um homem, mas não sabe. Que bi... Não, fica porque, porque pode ser o porco seco de mulher, né? Pode também, ser. Né? Não! É, outro dia falaram pra mim, que eu não tinha pensado. O porco seco pode ser uma mulher pode ser também. Mulher, e aí? É, o Cláudio contou, é. Aí agora. E agora, agora não dá pra ver. Ninguém foi lá afastar os pelos pra ver o que tinha lá no meio das pernas. Ninguém foi puxar. Ninguém foi puxar. Povo tem medo. Ô, ô Júnior, a comida tá pronta lá? Já tá, tá pronta, servida? Já tá servida. É, então vamos mostrar, chegar lá e vamos mostrar. Vamos sim. Tá muito barulho no restaurante, não? Não, tá tranquilo. Não, porque senão eu boto o microfone na mãe. Talvez seja até melhor, né? Será? Ah, vamos tentar. Pode ser. Vamos tentar, se não der eu, a gente bota. Tá aqui o microfone. Quanto tempo que tem o restaurante, gente? Um ano e quatro meses. Um ano e quatro meses. E pouco tempo. Legal. Se for falar pro povo onde que é... Referência que você fala pro povo. Aqui o rodovia SP50 KM151. Tá. E o nome? É Rancho Vicenza. Ok. Botar no GPS. Tem no Instagram. Tem GPS no Instagram, tem tudo. Legal. No Google, no YouTube. Entendi. No YouTube não, no, perdão, é no Facebook. Aham. Uh-huh. Ok. Pode entrar, fica à vontade, hein? Queria morar numa casinha assim. Bonito, acho, né? Bonito, eu, esses lugarzinhos, né? Ai, eu acho tão aconchegante. Bom, ô Júnior, só vou pedir pra você baixar o volume agora, enquanto eu tô conversando com ela, porque aí senão a música fica alta e também às vezes atrapalha. Vamos chegar lá. Ah, pronto. Pronto, dona Ângela. Esse o cardápio aqui, quem que bolou o cardápio? Foi a senhora ou foi o filho? Ah, é a Rosana e ele. É a Nora. É, a comida caipira, mas né? Eu sei que comida. Domingo a senhora vem ajudar aqui. O que a senhora faz? Vem ajudar na cozinha. O que a senhora faz aqui? Ah, eu lavo louça, eu ajudo pôr as coisas aqui, eu venho ver se tá faltando alguma coisa. Aham. Vai cobrindo a... Vou conversar com os outros. É, essa é ótima função também, né? É. Vamos apresentar o que tem aqui? É, aqui tem um arroz. Arroz comum, né? Comum. E o feijãozinho. Feijão. Esse aqui? Esse daqui. Estrogonofe, parece, né? Mesmo. Esse aqui é berinjela. Farofinha. É, farofa, berinjela frita. Uhum. É, que lá é peixe. Peixe? Isso. Que peixe que é essa, sabe? Acho que é tilápia. Uhum. É tilápia? Tilápia. Júnior? É. Tilápia. Eu acho que eu sei que tem que apresentar, sabe? Porque a mãe tá falando, eu acho que é. Eu acho que é. Apresenta você as coisas aí, que eu acho que você sabe melhor. Lá eu tenho costelinha no barbecue, lá do outro lado aqui, costela de vaca, assada, né, no bafo. Pernil. Pernil. A gente tem o torresmo, que é a gente mesmo que faz. Uhum. Tanto o porquinho já tá... cortadinha ali na cozinha, só pra já começar. Se quiser dar uma olhadinha lá na cozinha. Pode ser, a gente vai dar um pulo lá então depois. Escuta, mas abre só sábado e domingo, é sábado isso? Sábado e domingo. Que hora que começa? A gente começa aqui, a gente chega umas 8 horas, a gente já tá por aqui. Mas não horário... tem comida ainda, não, né? Não, ainda não. Não, que o freguês pode vir comer. Pode vir comer. Já comeu uma porçãozinha de manhã, né? Já pode vir já comer tem. Uma porção. Né? É porque vocês têm pesqueiro também. Então, isso, tem um posto de peixe. Mas o pesqueiro é... Funciona, a gente tem o pesca esportiva, o pesca pague, né? Uh-huh. Tem as duas opções. Tá certo. Pra quem quer passear. Tem opção pra quem não come carne ou não... Tem, sim. Tem. A gente tem a salada, né? A salada. Isso. No domingo a gente prepara mais coisas. Hoje tem é sábado, tem um pouco menos, sábado é isso? Um pouco menos, isso. Tá. E tem a sobremesa que eu... A sobremesa quando é eu vim aqui, disse que é livre. Isso, é. Não paga. Ainda é. A sobremesa ainda é livre. Não tá dando prejuízo pra você, não, você não é livre. E o pessoal gosta da sobremesa. É. Nossa, são chegados, viu? É, legal. Assim, é bom isso, né? Fica simpático, isso. Né? Uma coisa isso. Livre, né? É. A gente tem duas opções de comida também, tem por peso, tem à vontade. Então a gente tem várias opções. Você quer mostrar a cozinha lá, não? Vamos lá? Vamos embora. Eu tô sonhando com fogão de lenha, mostrar né? Mostrar pra você o porquinho que vai entrar pra fazer o torresmo. Tá certo. Opa.
aqui é minha esposa. Oi, bom dia. Bom tudo dia, bom? Prazer, bem, Chico. Prazer. Não vou nem te comentar que você tá na cozinha, né? Aqui é a turminha. É o chefe? Chefe. Bom dia, bom dia. Boa tarde. Ah, já é boa tarde? Eu não vi o tempo passar. Não vou te cumprimentar que vocês estão lidando com comida isso, aí, né? Isso, são as moças. Boa tarde, todo mundo é daqui da região? Todo mundo da região. Legal. E é bom trabalhar aqui, não? Poxa, é muito bom. É bom? Vou falar a verdade. É, porque o patrão tá aqui do lado, não sei, né, mãe? Não, não. Então tá bom. Se for pra xingar, a gente... Ó, eu já comi duas vezes aqui, a comida é boa mesmo. Opa, é boa. Vou botar mais vezes aqui, ó. Com certeza. Já cortou o porquinho pra poder fazer o torresminho, uhum. Daqui a pouco o torresminho tá... É pra hoje mesmo isso? Esse torresmo não, esse torresmo ele a gente chega ele hoje, né, coloca ele na panela hoje, ele fica semi-pronto. Semi-pronto, congela. Ele congela, depois ele entra na gordura pra poder dar o... A finalizar o torresmo, pururuca. Senão ela não fica boa. Como uma coisa que sempre me intrigou nessas comidas assim, que tem por quilo, né, ou à vontade... Como é que você faz o cálculo? Você não acaba perdendo muita coisa? A veia perde, às vezes... Às vezes falta. Tem gente que dá lucro e tem gente que já vem e come muito, né? Ah, eu sou dos que dá lucro pra você. Dá lucro. Então, equilibra uma coisa, equilibra outra, né? Isso, não, mas assim, às vezes chega na previsão, não. Às vezes, por exemplo, você faz uma previsão pra um feriado, aí chove e daí... Então, que nem hoje, né? Hoje tá frio, né? É, tá frio, não vai vir muita gente. Não vai vir muita gente. A gente já tem esse mais ou menos na cabeça, sabendo, né? E mesmo assim, a gente deixa o produto no fogão, que se chegar de última hora alguém... Tem que ter, né? Tem que ter o produto. Tem que ter, tá certo. Pra poder chamar atenção também, sempre fresquinho, sempre, né? Pra poder agradar todo mundo. E o cozinheiro nosso é campeão. É. O cara... Onde é que você achou o cozinheiro? Então, esse é um amigo nosso. Que eu acho que falou, ele trabalhava em Campos do Jordão, ele trabalhava num hotel em Campos, né, Vanessa? É. E ele tava pra cá, passou pro Caimirim, que ele tá morando com a esposa dele pra cá, e aí pediu serviço pro... Tava no jeito aqui. Pra Camila, é. A Camila que falou pra gente, é uma amiga nossa. Então tá bom. Aí... Hoje... Meu excelente cozinheiro. Beleza. Ô, Júnior, então a gente vai comer aqui, e acho que você... Eu esqueci de perguntar alguma coisa ou não? De... Comida, não. Não, assim, sei que você quer, tem propaganda de alguma coisa que eu não falei, daqui do local e tal. A localização já deu, tem um pesqueiro isso. E tem um restaurante. E tem um parquinho, né, pra criançada, tem mini tirolesa. E tem uma charretinha também, ou pônei, né? Tem um pôneizinho pra poder dá fazer pra montar um passeizinho, né, criançadinha pra poder andar. Você tem foto disso, de criança andando de pônei, não tem? Tenho. Tem? Manda pra Denise, que daí eu coloco lá. Sim. Então, tá bom. Então, obrigado. Nós vamos apreciar a comida. Eu não vou dizer porque eu vou experimentar, porque eu já conheço. E eu só voltei porque é bom. Porque senão é bom. Nem voltava. Parabéns, viu, chefe? Obrigadão. Falou. Tempo aí. Falou. Vamos lá. Uma hora já, cara. Olha só. Eu fiquei conversando com sua mãe e nem vi a hora passar. Olha lá, vou entrevistar o freguês. Pode aumentar se quiser já o som. Boa tarde. O senhor vem sempre aqui no restaurante? Sempre, velho. É? Então quer dizer que o senhor volta porque deve ser bom a comida. Comida aqui é boa. Né? Vale a pena voltar? Comida aqui é 10. O que você escolheu pra pegar, pra comer hoje aí? Comi peixe, carne de porco. E uma lasanha. E uma lasanha. Ah, é boa. Comida aqui é boa. Você recomenda a lasanha? Boa, recomendo. Com esse frio, né? Nossa, velho. Beleza. Então tá bom. Boa. Então, bom apetite. Desculpa incomodar o senhor. Vai sair na internet. O senhor tem algum problema? Não. Tem a ficha? Não. Tá limpa? Tá limpa. Alô. Vamos comer, filho? Vamos comer? Tá morrendo de fome? Não. Tá roncando a barriga aí? Não. Vamos sair, então. Vamos sair. Eu vou filmar vocês comendo. Vamos sentar na mesinha ali? Então, eu ia almoçar e nós começamos a conversar da falta de fome. Que eu disse que quando a entrevista é boa, eu perco a fome. Aí eu só lembro de falar alguma coisa. Diga. Então, quando eu trabalhei na roça, trabalhei depois de casada. Uhum. Né? E quando era solteira, eu não trabalhava na roça. Daí meu pai tinha nós lá na cidade. Eu vinha assim, ajudava o papai a carregar moirão, a ajudar, porque eu queria. Uhum. O papai nunca me obrigou.
puxar um moirão, ajudar a fazer uma cerca. Por gostar eu, mesmo, eu é. Gostava de andar atrás do meu pai, aqui no Passo Roça. Ah, adorava andar. Mas era o fato de estar junto dele, né? De estar junto do meu pai. Isso que era mais importante. É, não é? E depois que eu casei, daí eu tive a necessidade de plantar alguma coisa, de ajudar a fazer alguma coisa na roça. Daí eu plantava milho, plantei mandioquinha. Mas aí era por necessidade? É, para ajudar, né? Para ajudar no orçamento familiar. É, depois eu larguei da roça, peguei a comprar para fora e lavar e vender no Ceasa. É? É. No Ceasa? É, mandioquinha, cenoura. É, depois eu peguei, cansou daquilo lá. Daí eu fiz pamonha e abri uma barraca. Mas você também, hoje cada hora faz uma coisa, uma né? Uma barraca de pamonha. Ah, só de pamonha? Tem pamonha, suco de milho, tem... Ah, essa, na beira da estrada ali. É, na beira da estrada. É aquela. É. Ah. Mas antes disso, eu fazia doce de leite, vendia em São José. Eu passei... Aí eu fui assim, lavei mandioquinha, trabalhei na roça... Depois passei a lavar a mandioquinha, depois fiz o doce. Depois do doce, eu inventei de fazer a pamonha. Uhum. Porque o doce estava sendo muito complicado, porque eu tinha que levar no ônibus. Isso que eu ia perguntar, como que chegava lá? Chegava na caixa, no ônibus. Mas era doce seco? Doce era... em calda. Em doce calda. Em pasta. Em pasta, então ia nos potinhos de plástico. De vidro. Nossa, era pesado. Era pesado, Giovanni levava. Ah, levava, ele ajudava a senhora? Ajudava, punha no ônibus, a gente levava para um senhor lá que revendia para a gente. Que revendia ainda? Para a gente. Você devia ganhar pouco para isso, né? É, ai, eu trabalhei, eu inventei muita coisa. A senhora falou que vendia no Ceasa as coisas. Eu vendia as mandioquinhas, em São José, a cenoura, no Ceasa. Precisava ter uma barraca, uma... Eu tinha a Kombi, sabe? Daí é lá dentro do Ceasa. Aí vocês abriam a Kombi e as pessoas compravam da Kombi? É, levava na Kombi e punha lá dentro do Ceasa. Mas tinha que ter uma pedra. A pedra. É emprestado. Tá. É. Que não deve ser barato, né? Não. É. Eu emprestava a pedra de um amigo de alguém. Nosso. Tá certo. É. Daí deixava junto com as coisas dele. Escuta, ô dona Ângela, quando a senhora começou a plantar, né? Que foi depois de casar. É. Mas onde que a senhora buscava informação do jeito que faz? Que... Tem o tempo certo, tem a profundidade da semente, tudo isso. Sabe, meu pai foi um homem muito assim, falar pra você, dinâmico. Uhum. Meu pai, ele falava lua, quando podia plantar, quando podia tirar uma taquara pra fazer jacá. Uhum. Entendeu? E a senhora lembrou disso? Lembrava. Ou a senhora ia perguntar pra ele quando precisava? Olha, dois jeitos. Como se diz, eu vivi na cidade, mas eu vivi aqui. Tá. Então eu tinha os dois lugares. Entendi. Então as férias minhas todas eram aqui. Tá. Né? Muitas vezes era aqui. Corria pra cá. Então vinha só foi... no caminhão leiteiro, em cima de um caminhão leiteiro. Tá. Era tão gostoso. Uh-huh. De madrugada. Ai, que delícia. Ai, tempo bom. Ai, saudade. Vinha na vinha cantando. Vinha cochilando. Cochilando, porque era de madrugada, né? De madrugada. Então, a senhora lembrou do que o pai falava? Falava, papai ensinava a gente. E quando não lembrava, estava ali, ele tava ali, pra perguntar de perto, novo. Ele morava em São José, uhum. Que ele ficou doente, foi para lá, deixou eu aqui, na tá. casa dele. Porque eu morava na casa de barro, numa casa. Tá. É, na... Atrás desse morro aqui. Uhum. Atrás desse morro. Na casa de barro. Daí ele foi para São José, que tinha uma úlcera, né? Tá, foi se curar lá. Foi se tratar e falou, minha filha, vem ficar na minha casa. Tá. Daí eu peguei, comecei a trabalhar na vagem, ele plantava tudo essa vagem. Arroz. Plantava arroz, plantava feijão, milho, então, essa mandioca. A sua produção, a minha, onde que a senhora vendia ela? É, o Giovanni levava para o Ceasa para vender. Para São José também? É, eu fazia mandioquinha. Da amarela? Plantava. Mandioquinha da amarela? Salsa, porque tem a da branca e da amarela, né? Da mandioquinha salsa. Amarela. Da amarela. É. Que é mais procurada. Plantava milho, esse morro, tudo aqui, ó. Uhum. Era plantado de milho. Tá. E aí chegou uma época que você falou, cansei. Eu parei. Ah, não. Vou comprar dos outros pra levar. É. Porque eu não era acostumada assim, trabalhar na enxada. Tá. Né? E quando a senhora teve os seus filhos, a senhora fez o resguardo, a dieta, todas as coisas, ou não deu tempo? Ah, não dá tempo. É. Não, muitas não dava não tempo. Não dá. Roça era muito... corrido. Então a senhora... Pensa que é fácil, que passear na roça é uma coisa.
Morar na roça é outra coisa. É isso mesmo. Tem uma é a fantasia, a outra é a realidade. É a realidade. É bem isso? É muito difícil a roça para poder pôr alimento dentro de casa, tudo. É muito complicado. Uhum. No entanto, de vez em quando a mamãe dava assim uma ajuda, sabe? Tá. Quando se tava apertava muito. Apurado, muito, né? É. Ela me dava ajuda, tadinha. Ela que foi meu braço direito, minha mão, era do coração, como se diz. Escuta, mas então a senhora estava grávida dos filhos, a senhora parava de trabalhar? Ou a senhora... Ah, trabalhei, ó, lavei roupa, limpar a casa para minhas irmãs. Trabalhava até na hora do parto? Ah, trabalhei bastante. Até na hora do parto? Trabalhava. E algum nasceu de parteira, não? Não. Tudo no hospital já? É. Nasceu... Um nasceu em Minas, eu fiquei em Minas. O primeiro é mineiro. Uhum. É Lambari, Minas. Lambari? São Lourenço. Eu tenho visitado muito Lambari. Por que a senhora estava lá? Porque meu marido é de lá. Ah, ele é de lá. É, fiquei lá para mim ter o filho lá. Como que é o nome da família dele lá? Ah, o sobrenome. Raimundi. Raimundi? É. Quer falar com ela? Pode, venha, vem. A chave do carro senta aí, porque a janela tá meio aberta. Acho que tá lá. Acho que tá lá. Se não tiver lá, tá em cima de alguma coisa, hein? É o povo dos Raimundi. Uhum. É... E como que a senhora... São italianos, né? Italiano. Você vê o tamanho de Giovanni, desse tamanho. Como que a senhora conheceu ele? São José. Num baile, numa festa? Não foi. Foi, ai, foi bizarro. Minha irmã casou em 70... Olha, em 74. Ah. Ela casou, foi passar lua de mel em Cabo Frio. Na volta, meu marido, ele trabalhou na Singer. Sei. Como vendedor. Uhum. Esse dia, ele estava em Santos. Com o irmão do meu cunhado. Tá. Daí, eles estavam numa cabana, na praia. Tipo, uma barraca na uma praia. Uma barraca, de isso. Acampamento. Acampamento, isso. Ah. Ele tava ele lá. Era hippie, não? Não, ele se pegava e ia vender máquina, assim. Pra não ter que pagar hotel, dormia na... dormia na barraca. Oh, yeah. Então, ele tava lendo a Bíblia. Daí minha irmã falou assim, ah, lá em casa tem uma ovelha negra. Ah, eu! Era você! Aí eu! Então ele ia te salvar, daí... supostamente. Ah! Daí vai lá, leva minha irmã pra Jus, que ele tava na comunidade Jus. São José dos Campos. Em Santana, eu morei, a minha casa do meu pai era em Santana. Então é, a sua irmã atraiu ele. Atraiu ele. Tentar salvar a ovelha negra. A negra. É, levar eu pra igreja. O bom caminho. Daí a gente ficou nessa. Começamos a namorar e casamos com 3 meses. Olha que juízo. 3 meses, que rápido. Que juízo. Mas o que interessou, que a senhora interessou nele? Ai, senhor. Ah, eu não sei, coisa de criança, deve ser. Criança? Mas com quantos anos que o senhor casou? É, 18, mas não tinha juízo. Não? Não, não, um pouco. Mas tinha namorado antes já, não? Tinha. Tá. Tinha namorado. Mas namorado. De dar a mão. Firme, de 2 anos. Mas fala uma qualidade. Gostei, fala uma qualidade boa dele. Deve ter. Não, sim. Ele tem. Ah, então, vamos falar das boas. Tem. Fala uma. Ah, é qualidade boa, é trabalhador, né? Trabalhador. É trabalhador. Tá bom. Trabalhador. Ô, dona Angela, eu não posso. Eu já tô imaginando o que a senhora ia falar, tudo bem. É. Já. Mas eu. Foi o que eu pensei mesmo. Ô, dona Angela. Ele é trabalhador. Ele trabalha bem, né? Em todos os campos que ele vai trabalhar, ele trabalha Trabalhou bem. Trabalhou bem. Tá bom. É. Ô, dona Angela, é uma delícia muito conversar com a senhora. Eu me diverti muito, viu? Já deu uma boa risada. Espero que quem assista também vai curtir igual ele é a trabalhador, nós. Bom pai, né? Bom pai. É. Legal. Foi bom pai, bom. E que hora que a senhora almoça, dona Angela? Olha, eu não tenho assim um horário específico. Nunca gostei de horário. Não? Não. É 2 horas, 1 hora. A hora que dá fome. A hora que dá fome. Mas é o certo, sabe? É o certo. Porque esse negócio de horário, acho que o meu marido fez esse negócio tanto de horário pra mim, que eu chegava 11 horas e tinha que estar a comida pronta. Porque ele é um mineiro que a mãe é o São botava italiano. Botava comida no prato? Não. Botava na mão dele. Na mão. A senhora chegou a fazer isso também? Criado.
Eu mal criei ele também. É, né? É, porque ele pedia, eu pegava e dava. Entendi. Fazer o quê? Então tá bom. E ele tinha esse horário, 11 horas. Hoje eu já cortei esse negócio. Chega de horário. Chega, liberdade. Pelo amor de Deus. Ô, Angela, né? Obrigado mais uma vez. De nada. Agora eu vou comer. Vou começar com uma salada para abrir o apetite, né? Ah, depois eu vou. Muito boa a comida. É, eu sei, das outras vezes estava ótima aqui. É. Com certeza. Obrigado novamente. Obrigado. Valeu. Você? Valeu, valeu. Nossa, mãe. Nossa, Thiago. Que bom que a senhora gosta de falar, viu? Eu gosto. É isso aí. Ó, tá gravando já. Grava nós aqui. O que nós temos que falar? Peraí. Qual o nome do restaurante que você tá? Não pergunta não. Você não sabe o nome? Gente, nós estamos aqui no restaurante Vicenza. É Santo Antônio ou... Santo Antônio. Santo Antônio do Pinhal. Eu trouxe minha família aqui para comer, porque é um ambiente familiar muito bom. Eu já vim terceira vez aqui. É. Ó, vale a pena, gente. Porque além da comida ser boa, a recepção é muito legal. Que o pessoal é super simpático. Ambiente familiar, as crianças... Tem um lago, né? Tem que cuidar. Mas dá pra deixar à vontade aqui, que tem bicho pra elas andar de pônei e tal. Ó, eu não tô achando ruim não, viu? Imagina, a terceira vez. É. Gente, obrigado por vocês trazerem aqui. E até a próxima.